Salve, salve, rapaziada. Estamos ao vivo, Mítico Jovem. Segundo do salve, dia, Salve, meu irmão. Estamos trabalhando hoje, hein? Hoje é o dia do futebol aqui no Pode Pá, hein? Exatamente. Você tá, vai me dar um soco? Você não, tá jamais. Já tá nessa vibe ainda aí? Para meu irmão? com isso, caralho. <laughs> Esse cara aqui, meu irmão, se deixar. Ele tá pra Brincadeira. Por que, que você, ah, você botou a camisa do Corinthians agora, não, não mais cedo? Ah, cara, é do Corinthians, eu nem vi. tinha visto, não. Cuidado com o que você fala aqui, viu, meu irmão? Cuidado. Eu tenho uma missão. E só termina depois dela concluída. É tá bom? Mas tá antes. Eu gosto disso... uma ter uma legião aqui com nós, né? Você tipo... é louco? Aqui, um abraço pro meus amigos carioca. <laughs> é nóis. Mas o bagulho é 011. Ó, oh, o papo é o seguinte. <laughs> Deixa eu falar rapidinho. Mítico Jovem, temos dois fala, patrocinadores maravilhoso na live de hoje. Ah. Começando por Mamonas Assassinas. Agora me fala você uma música que te lembra Mamonas Assassinas? Pelados em Santos. Outra. É, pelados em Osasco. <risos> é, <risos> sabão Cracrá Ah, só, só eu que <laughs> falo isso! É, Shopping Center, eu lembro de. É que eu não sei o nome das músicas, mas eu sei cantar todas. A ah, Vira. Mas a música é nome? É Vira? Vira-vira. Será que é esse nome? É isso mesmo. Papo é o seguinte, rapaziada: Os Meninos de Guarulhos ganharam um filme para contar essa história maravilhosa, que é um pouco trágica. É, mas vocês precisam conhecer a história de Mamonas Assassinas, que em breve estará em todos os cinemas. Marcou a minha geração, a do Mítico, vai marcar as próximas. Marcou dos meus pais, dos meus avós. Então, papo é o seguinte. Quando sair, vai assistir. O QR Code tá na tela aí, já escaneia e assiste o trailer, tá bonitão, de verdade. Cinema brasileiro, vamos dar essa moral. Certo, Mítico Jovem? Certo, de verdade, dá mole não, gente. Conhece a historinha deles aí. Você que não é do tempo ou é, vai entender o fenômeno que foi uma das Exatamente. Né, fofinho? Oh, e essa mesa que tá bonita, hein? Você viu? Você viu? O que, que é isso? Centauro. Centauro Ai. está com uma parceria maravilhosa com o New Era. Porque a Centauro tem os melhores itens esportivos e não esportivos também. Uhum. E o papo é o seguinte, rapaziada, se você quiser. Garantir, o seu capzinho, New Era Que o Mítico... se você aí olhar... eu usava muito, mano Usava e usa, né? Sempre uso muito Assim como eu Então o papo é o seguinte Tá no precinho, encosta E vai ter de todas as ligas, ó Tem NFL, tem basquete Você tem um time favorito do basquete, Mítico? Jovem? Ah, aquele modinha, né? Um Lakers Mas hoje eu sou Denver Porque depois da temporada que a gente você fez Você é Denver Nuggets? Denver Nuggets Então tá certo Você eu... é Clippers, né? Eu sou Clippers Puta os caras me tratou mal bem não teve como não te entendo Clippers é bom demais mas... é foda você vai caso do quando você vai no lugar vê onde os caras jogam os caras te tratam bem não tem como você não querer tá lá tipo tava rolando um maior festival ontem lá na arena Corinthians eu nem vou falar disso agora mas ó o copo é assim. o <laughs> seguinte <laughs> centauro quer é recorde na tela para você garantir presente de final de ano presente a namorada a namorada não tem só boné tem camiseta de time como eu disse, produtos esportivos em geral, tem mais de 200 lojas da Centauro, você pode garantir o que a Record está na tela, garanta. Tô muito feliz. Tá. Nosso amigo voltou. Estamos. Que a gente O vê... homem não fala em lugar nenhum. É raro pra, ver pra, ele, né? pra começar de conversa. Começar de conversa. Pra começo de conversa. <laughs> ele não fala em lugar nenhum. Tá aqui de novo, não pode parar pra trocar Tô uma ideia feliz. com a gente, com vocês. Então, né? Rapaziada, derrubem esse estúdio, façam muito barulho pra Gabriel Barbosa, vulgo <risos> Gabigol. <risos> meu Deus do céu. Tô muito feliz, meu irmão. Obrigado pela sua presença, viu, Gabigol? Obrigado a vocês. <laughs> tá bem, mano? Tô bem, mano. E vocês, como é que estão? Tão tá mais bem. calmo? Por que, calma? O cara tá brigando aí na rua, mano. <laughs> Você viu? Mano, não foi nada demais. Então tá suave. Juro. Foi só uma discussão. A, a... De perto? Quente, né? Não, mas foi nada demais. Jura aí? Tá todo mundo sabendo dessas confusões. <laughs> Eu acho que tá. Hoje o Instagram é cheio de fofoca. Não sinto o Gabigol, gente. Não posso fazer nada que com notícia. <laughs> Começa a é. namorar a aposta. Ah, nem briguei, os caras lá. Briga, de Não, juro por Deus. Tá então... namorando? Quem? Bigão tá. Eu tô. Perdeu a aposta. Perdeu a aposta. Você oh, tá acompanhando, hein? Tô ligado sempre em vocês. Sou fã. <laughs> vocês sabem disso. Eu que sou seu fã. Nós que é ser fã. Mas a, ainda mais quando você tá de preto e branco. Caralho. <laughs> não, só foi um negócio Mas que eu falei aqui. Hoje, hoje, hoje se hoje prepara. Hoje né, ser... Se prepara que hoje é dia. Eu vou ficar só aquele. Hum, Atormentando a cabeça dele. <laughs> Mas não vou falar disso agora. Inclusive, eu recebi um áudio já já. Já eu mostro. Meu irmão, você como sabe? que foi o cena? Você curtiu? Curti muito. Tomou foi chuva? Muito. Não. Eu tava um pouquinho mais ali atrás. E aí, deu pra ficar tranquilaço. Você é amigo do Jé, Já tem mocota, né? Mano, eu sou muito amigo do Jé. Gosto muito dele, mano. Ele e ele tá, e gosta, também sabe? eu sou muito fã. Sim. O podcast dele aqui é incrível. <laughs> Sensacional. Incrível. Os incrível. dois que ele veio foi incrível. Os dois, os dois. Sim. Ele é muito bom. Mas da onde você conheceu ele? Por que você gosta tanto dele? Assim, já começando falando Não, assim. eu gosto muito de rap. Aí fui, fui a alguns shows. Conheci. E ele é muito bom. E ele é muito bom. Aí quando eu conheci ele, eu falei, nossa, que moleque, gente boa. E aí, a gente sempre tenta se encontrar, mas é muito difícil encontrar ele. Mas agora nesse Senna, agora, a gente ficou lá os dois dias juntos, eu vi com ele os shows e tal. Onde foda. que era? Onde que foi o Senna? Não, <laughs> tô brincando, caralho. <laughs> eu vou ficar tumultuando. Eu vou... <laughs> oh, vamos lá. Quero lembrar da sua última participação, foi 2021, irmão. Infelizmente, vocês tinham acabar de perder a final pro, pro Palmeiras na né, Libertadores. E eu gostei que você foi muito zica, você falou assim, não, perdemos, acontece, fiz o gol até, a nossa cara é em ano que vem ganhar. Caralho, que, que é isso? Foi muito que legal que é isso, os cortes, você lembra os cortes dele falando e eles ganhando? Nossa, foi muito legal. Você isso. sentia que o Flamengo ia chegar numa final de novo, tinha chances? Qual que é? se tem uma parada sobrenatural, você acha? <laughs> creio muito em Deus, primeiro. É, eu acho que, quando você fala as coisas assim, eu acho que com, com fé, creio eu, que, que pode acontecer. A gente vinha num momento muito bom, né? Aquele ano foi muito especial e a gente acabou perdendo a, a Libertadores com um lance que raramente acontece, né? Então, eu sabia que tinha algo guardado ali. E logo no ano seguinte a gente foi e, e ganhou e de novo com, com um gol meu. Putz! <laughs> Nossa, tem quantos gols em final? Quatro. Libertadores, quatro, é. Quatro. Acho que é quatro. Caralho, mano... O quê? Não, quatro gols e, fina, e final de Libertadores, Mítico Jovem. Tu não é sabe o que é né? pôr o pé no gramado. Eu não filho. sei nem, <laughs> nem pisar <laughs> num gramado, irmão. Cê, ó, tem jogo que você fala assim, hum, tô nervoso. Ou não? Eu acho que, é claro que alguns mais, alguns menos. Eu acho que o nervosismo faz parte. Querendo ou não, também tava vendo esses dias o Cristiano Ronaldo falando que o medo faz parte, né? Quando você não tem o medo de perder, de acontecer alguma coisa, porque você tá nem aí. É, você não tá nem aí para nada. Então, eu acho que isso faz parte, mas tem que isso faz mas... É me preparar bastante para quando chegar falar assim: Pode acontecer o que for que eu tô, que eu tô pronto. Mas na... o foda naquela entrevista foi que você tipo garantiu. como que você tinha tanta essa certeza? Era uma confiança, era o que No clube, é no um time, era o que que tava? Velho? Eu acho que sim, foi um sentimento que pelos jogadores, pela final como eu falei, que foi eu sabia que a gente ia manter muitos jogadores ali, a gente também vinha já de dois, três anos juntos. Então te dá confiança, né? E também o vestiário também fala muito, né? Então eu tinha muita confiança que não era a última vez que a gente ia ganhar, como eu acho que a gente também ainda vai, vai ganhar outras. Se tudo correr da maneira que tem que correr. Eu acho que sim, é uma estrutura, sabe? Você planta para poder colher. Aí quando você não planta nada, dificilmente as coisas acontecem. Entendi. Bonitinho esse Gabriel, né? Sim, de verdade. É bonitinho, né? <laughs> Fofinho do caramba. Deixa eu falar uma parada. Posso colocar um áudio aqui, irmão? Claro, fica à Eu não vontade. quero começar assim, mas é que, tipo assim, eu recebi um áudio prestes a começar. Esse, esse podcast, eu falei, cara, e quem tá mandando um áudio? Eu falei, ah, vou colocar pra ouvir aqui. Deixa eu ver aqui, de colocar até no. no... Aí. Ah, vem. Não, ouvi aí. <laughs> Oi, Gão, é eu neto, tudo bem? Eu sei que o. Eu sei não, eu vi que o Gabigol vai estar tá aí, né? Não pode ir pá. Que legal, cara. Esse cara é muito pica, irmão. Fala para ele que ele tem que jogar no Corinthians, porra. Que eu que dei a informação. Ele, ele, vai, ele vai saber o que é ser ídolo. Se ele for jogar no Corinthians. Fala que eu amo ele. Esse moleque. Valeu, Igão. Cuidado com as brigas, Igão. Ai, segurança, hein, velho? Tá vendo? Seu cuzão. <laughs> eu te amo Neto Ai, não é só para falar que eles falaram a mesma coisa tipo para eu parar com briga tá vendo oh. o que que você acha do Neto falando essas coisas abertamente na TV e tal isso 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 fica como para você se prejudica seu trampo isso tchau como que é como você lida com isso mano? não eu fico muito feliz ainda mais vindo dele é, todas as vezes que a gente se encontrou foi muito maneiro é, teve uma entrevista que ele fez comigo lá no Santos e a gente deu uma volta lá no Santos no CT e tal, aonde eu pude ter mais contato com ele. É claro que morando no Rio agora é muito mais difícil, nem vocês, mano, é muito difícil, muito é claro. difícil. É, Às então. vezes no aniversário. Às vezes no aniversário. Mas esse último aí tava difícil ir, irmão. Não, tava não. Tava não? Rolou do mesmo jeito. É? Ele não lembra, Você <laughs> lembra? Você não... lembra como é que foi o último? Não lembro, não lembro. Eu fui embora dormindo no, no igão. Não, já conta essa história, é. pelo amor de Deus. E aí, pô, ele sempre tem palavras, pô, muito legais sobre mim, assim. É, fico feliz, é claro. Fico muito feliz. Pelo carinho, né? O Neto <laughs> é o Neto. Um beijo, oh, deixa Neto. Te falar, o amigo... Neto. Neto, deixa um beijo. Dar... Vou dar um recado pro Neto também. Ô Neto, para Assume. de me chamar de macoeiro na TV, ô oh, caralho. <laughs> tá me fudendo isso aí, porra. Um beijo, Neto. Obrigado é aí muito pelo engra... carinho. É muito um engraçada a mãe do mítico. Ela vê o Mítico e fala, Olha que legal, o Neto falou de vocês na TV. Mas, filho, ele fica falando que você fuma maconha. Não, isso os é vídeos, os vídeos. É, o, o Igão é foda, o Igão não sei o quê. O, o Mítico, maconheiro, filho da puta, <laughs> que não sei o aí, aí me fode também. Aí não faça isso. <laughs> Mas tamo junto, Netinho. Né, Deixa eu falar. Apesar de deixar fama de maconheiro na Para TV. não, para <laughs> <por> isso, <laughs> o... O seu aniversário, Seus aniversários são coisas sensacionais. Tô ansioso pro próximo. Eu também. Eu não lembro. <laughs> Não lembro como é que foi? Não, ele não lembra. Eu lembro eu sim. Tenho eu tenho flashes. Eu tenho flashes. De você flashes. voando. Eu lembro. Do Medina, <laughs> sempre quando eu olhava pro Medina, ele tava assim pra mim. E sempre me dando bebida. E, mano, foi. Não um... tinha bebida lá, tá louco? Tinha. Tinha. Uma penso num ambiente legal, foi aquele ambiente, cara. Um, um, Péricles, tá? Eu acho que o momento mais feliz ali da noite foi quando ali a gente tava vendo o um show do Péricles. Eu ele vi você sentado. voando em cima do igão. Você chegou zoando, pá. E o Pericles cantando pra nós. Eu falei, nossa, O último mano. foi Sorriso Maroto. Nossa. É machucar nossa. o coração. Caralho, você gosta de sofrer? E Vulga FK. Ai. Nossa. Baneirinho. O último foi pesado. Esse não deu pra ir, irmão. Juro, é. não deu mesmo. A gente tava é. com trampa aqui. Não, e que ele também. Ele... <laughs> Eu imagino que sua vida é corrida, jogador de Flamengo, vai, volta, não sei o que ele, ele manda um dia antes. Meu não foi um hein? dia antes, não foi um dia antes. Foi dois, foi dois foi na dias, foi três. <laughs> ele manda assim pra mim: Festa, hein? É o, sua obrigação, vir Eu falo, beleza, Gabriel. Não. Sete semanas na Rua de Baixo da minha casa, velho. Né? Medina mandou essa semana em maresias. Nossa, ele me mandou também. Eu falei, carai, velho. Tô de férias. Eu também. Eu, a você partir vai? do dia 15, tô de férias. Ele pode ir? Eu posso acho. eu vou com a mulher, cara e... Ah, agora tem o papo responsa Nossa. Entendeu? Papo resposta. Nós junto E pagar o cara nada? Então, Amit, eu não quero te explanar, mas se ele ficar me atiçando aqui Não, eu não tô falando nada, eu só preciso do meu carro, dessa aposta e... e eu acho que a aposta de mão apertada e olho no olho vale mais do que contrato, não é não, Gabigol? Apertou a mão, parceiro Tem coisas que valem mais que contrato? Apertou a, mão, a palavra do homem, né, mano? O cara deu é a deu a palavra e aí? Tá mais. Ó. Eu tô precisando desse cara. Vai acabar 0x0, isso aqui. 0x0 e vem as duas aqui. Fazer um. É o que vai acabar, pode É, Vai ter que ser isso, vai ter que ser isso. Você também. Então você tá namorando? Não. <laughs> não. Não, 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 <risos> não. Eu <laughs> não, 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 não. <laughs> abro. acontecer isso. já depois. virou meme, já toda vez que pergunta pra mim, eu travo. Eu tô aí, tá ligado? <laughs> tamo. Tá aí. Tá em que fase? Tá em que fase? Ele tá tipo assim, Tá avisando, Falta tipo um, assim. um ano pra acabar o contrato dele e tem gente sondando. Metade tá de ali, <laughs> Aberta negociações. Tipo tá assim. Não, eu tô, eu tô com o contrato fechado. Só tô aí, tipo. Nego... Tá, falta as minutas. Tá, tá isso, lendo as cláusulas. É, falta. Tipo, isso, é, é. Tá lendo as cláusulas. Deixa ele. Sabe, o cara mais velho, mas tá só vendo como é que tá as coisas ainda, entendeu? Sem emoção, tô de boa. Mas ainda falando do aniversário do Gabigol do ano retrasado. Foi maravilhoso. Nunca tinha ido numa festa tão espetacular na minha vida. Cara... Cara, eu sei fazer festa. Você sabe fazer festa. Você sabe desde tipo assim. Tô avisando agora, já que vai ter os que de novo. Não, todo mundo tem é seu é aniversário, gente... né? Vai ter de novo. Estão é. convidados. Não. Tá vendo? Chamando bastante tempo agora. Mas avisa o dia, mas eu... não agora aqui ao vivo, mas. Faz em São Paulo. <laughs> Mas é que sou <laughs> caralho. Vamos esperar esse convite. Ô, oh, mas sabe o que eu queria te não, perguntar? Não, conta como você foi... Não. O quê? Não pula, não Todo puder. mundo vem aqui, que tava nessa festa, conta história, não sei o quê. O dono da festa tá aqui. Mas e nem ele lembra como que eu fui embora isso também. Mas a gente tá aqui pra lembrar. Me relembre. Esse momento incrível. Festa maravilhosa. Obrigado. Convidados maravilhosos. Uma das melhores festas Todo que mundo eu já muito fui. bem vestido. Todo mundo top 3? Quê? Tá. Top... Qual foi a outra melhor? Tá o top 1, mano. Foi a festa mais festa. Festa. Que isso. Pra começar, o Mítico já quase... <laughs> então... O que, que essa, você vai essa... falar? <laughs> ele Do tava... maluco lá. Tô ligado agora. Eu não sabia dessa parada. Não, foi muito engraçado. Qual que é o nome Conta. dele? Conta. O sobrenome. Eu sei que é... O zagueiro, hoje eu vou falar o nome dele, que não tem problema. É, não. não. Eu não. falei ah, com ele, ele tá em São Paulo. Eu quase trouxe ele aqui. Sério? É. Eu ia dar um abraço nele. Foi co... Léo Pereira. Léo, Léo Pereira. Pereira, é isso. O Mítico, pra pegar um drink... E o Ô, Léo... Mas parece que eu sou mocuzão, mas não dá oh, pra assim. André, Ele me falou que falou na resenha. Pra tu ficar puto mesmo, tá ligado? Ah, então eu fiquei. É, foi. Ele falou assim, caralho, eu acho que o maluco levou a sério, mano. Então, aí foi, foi caralho, muito engraçado. Meu, porque eu tava vendo a parada do Jé esses dias também, falando da última agora. Foi? Muito boa. Nossa. Não, mas você vai falar isso. Eu, eu fiquei muito triste de não ter ido. Aí o Mítico pegando um drink assim, o Léo Pereira chegou e cutucou ele. Meio forte assim, zoando. Na hora que ele virou, ele falou uma resenha e o mítico. Ah, o Mítico não, não se ligou quem era? Mó Flash, não sei o quê? Mó Flash, né? Mal, tava, tava... Não, eu tava, eu tava pegando o drink. Aí ele cutucou e brincou. Eu não vi quem era. Imagina eu tô ali pegando o drink, alguém chegou e apertou a minha languinha aqui, assim, ó. Plau! Aí eu olhei. Ai, caralho! Aí a pessoa falou, quando é que você vai me levar? E falou o nome do meu programa errado. Quando ele... é que você vai me levar lá no. Aí eu olhei e falei, ô, oh, aí é foda. E mano. Deu aí as eu, eu falei, errou até o nome, mano. <laughs> aí ele deu as costas, eu cheguei no mid e falei assim. Aí, mano, é o zagueiro do Flamengo, certo, irmão? Falei, Faz tudo de novo. <laughs> aí, sério? Eu falei, é, moleque, é da hora. Ele é muito da hora. Não. Ele é muito da hora Só então... que depois ele o médico mandou muito... um coraçãozinho pra ele. Aí eu fiquei mal, eu, eu, fiquei eu, tava mal da... no cena. eu fiquei mal. Eu fiquei mal no início do período ali da festa, fiquei mal porque eu falei assim, puta, mano. Nada a ver, né? Eu nunca faço isso. Quando eu fiz, ainda foi pra foi uma pessoa. Cara errado. Não, mas ele falou que foi de propósito. Então deu mas certo, Mas ele não né? ficou Não, mas depois não, né? não de... lógico que não. Depois eu olhei pra ele e daí, tipo, mano, tá tudo lógico certo. Acho de que a última lembrança do mítico foi o Medina olhando pra ele e falou assim: Vamos, shot. Foi o último. Acho que a última Medina coisa que você lembra. É né? é né? Não, o Medina é horroroso no rolê, mano. que que é isso? Parece que ele, ele pegou a missão de deixar todo mundo biruta, mas ele tava. Legal a missão dele, eu lembro. <laughs> foi bem divertido. Até ele me dar <laughs> esse primeiro shot dele. Acabar, acabou que o Mítico voltou no táxi. Dormindo em cima do meu peito, assim mesmo. Tipo, di na diagonal. Eu subi com ele. Aí ele... Comprou um sorvete? Ah, eu, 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 eu cheguei bebaço, eu comprei um picolé de chocolate. Não lembrava, mas eu falei, mano, eu preciso de açúcar, né? Pra voltar e tal. Não comeram lá, né? Não. Que comer, hum, irmão? Eu nunca como também. Acho que, eu, que eu vou tirar a comida da com Não, não. <laughs> o coringa <laughs> falou que veio aqui e falou que nós ficamos bêbados zoando um com, com os platineiros, dando comida pros outros, cachorro quente. Cachorro -quente. Mas que na o Medina que tava outro... nos drinks, eu tava dando comida. Dupla também. Que que isso? Dupla também. Que Nem isso. Nem lembro. Aí eu só sei que eu acordei. vamos no... no aniversário do Medina? A gente vai? Então seria bom, né? Será? Seria bom ir, né? Será e aí, Medina? Oh, ah, aí eu acordei. Medina me chama para Eu acordei que... todo sujo de nele? marrom. Todo marronzado, assim. Aí eu falei, caralho, além de tabelo, eu me caguei inteiro. <laughs> E aí, só que eu fiquei muito decepcionado comigo, que eu nunca me caguei, né? Assim. E eu falei, nossa, que desgraça, velho, que rolê eu, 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 eu doido da porra, quando eu cagado. Se e beber no carro. É, eu comecei a me procurar, eu vi um pacote de Magnus, né? Do de, picolé. De, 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 Do picolé de, picolé, de uhum. chocolate, eu... Ufa, aí a moça entrou e eu tive que avisar pra ela que era picolé Que eu não tinha me cagado na cama e não sei o que Mas tipo assim, é essas lembranças que eu tenho desse rolê não, O que eu tenho que te falar é, obrigado, mano Obrigado, que mano é O que vocês não foram na última Mano, não deu a pra ir A última foi fala. muito boa que, Tipo assim, aconteceu não Tem que ir, né? Replay Tem que Sabe? ir, né? Replay. E a próxima a gente vai A próxima a gente vai Tá convidado. Vai tendo ano que vem. É ali em agosto, ali. A gente vê a melhor data que tem ali, que tem uma folga, que não tenha muito jogo. Ali meu aniversário, vou comemorar. Quando que é seu aniversário? 30 de agosto. Faço 28 já, mano. Eu também, mas é h 30 né? Eu tava mais estragadinho. Agora corri atrás do prejuízo? Aí, mano, agora você tá bonitão mesmo. Puta que. Aí, vocês ouviram o que o Gabigol falou? Você tá bonitão. Ah. Estrança. Entendeu, tá irmão? Maneiro. elogia muito, não, mano. Você é, né? se acha Você caramba. não vai querer ficar brigando na rua? É, querer... é, não, o cara tá, assim, esse para, cara para, tá para, assim. Vamos fazer um som? Vamos. Você tem as moral Eu tenho as moral A, a personalidade de fazer eu tenho. Você vai Fala ficar do que, que rolou do pescoço? <laughs> Você falou que fizeram. Me negócio... forjaram. Por que te forjaram? <laughs> eu não sei como, essa música era eu e o, a o música... Borges. Eu e o Borges. A música ainda tá lá, tá em processo ainda. Vamos ver se eu encontro o Borges pra, pra, pra terminar. E aí, não sei como, mano, vazou partes da música. E aí o pessoal, acho que ela, o pessoal foi na ânsia de querer, tipo, soltar a música, eu acho. Vazou. E aí vazou, foram juntando partes. E aí tá nada com nada lá. Hum. E aí ficaram me zoando. Como eu não tenho poder de falar todos os dias, né? Tô aqui depois de quanto tempo? Já? Dois anos falando. Aquela lá não é a parte da música. Eles foram montando a música e deu aquilo ali. Você se sente às vezes é... agoniado querendo falar? Eu não tenho problema nenhum em não falar. Sério? Sério. Você até prefere? Eu prefiro porque se eu for ficar explicando tudo que sai, meu. Vai viver para isso e quem inventa eu vou viver para isso eu tenho mais que fazer pô. ficar mas às vezes dá vontade de você pegar os seus seus stories, lá no seu celular e falar algumas verdades alguma coisa está acontecendo com você que você está vendo que estão comentando que não é verdade não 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 nunca fiz isso na minha vida na minha vida sim pessoal e dentro de campo também eu nunca fiz isso é... acho que minha última entrevista foi aqui se eu não me engano acho que não teve nenhuma outra assim tão direcionada para falar sobre alguma coisa é, não tem problema nenhum com o que falam, não me importo, juro. Cago, e ando e, cago por, e ando. e por que você não fala? Porque, Gabi, tipo assim, a galera deve te procurar demais para você falar qualquer coisa. pessoal fica bravo comigo aí quando eu <laughs> dou entrevista. É que assim Eu não gosto de falar porque primeiro quando você fala, as pessoas interpretam da maneira que ela quer. Então eu posso vir aqui falar um monte de coisa, as pessoas vão recortar ali, vão colocar o que elas querem. Então. E... E as mentiras vão continuar, porque eu acho que o pessoal não tem noção do que eles falam. E como eles têm o poder da fala todos os dias, de você pegar o microfone e poder falar e poder é, se explicar, eu acho que para eles é muito mais fácil. Então eles falam uma merda hoje, daqui três dias eles falam outra e já esquecem da, do que falaram. Então, assim, eu acaba juro, sendo desgastante só para é... você. Eu fico triste, mas com o com pessoal que confia na mentira. Tá. Porque, vamos supor, que é lá os caras lá da imprensa lá do Rio soltaram esse ano que eu tava acima do peso. Colocaram no pé que eu tava acima do peso. E aí falaram... Como falar... é que eles falam isso? Eles têm acesso a alguma coisa? Não cor? sei, não sei. Eles vêem uma foto, você de buchinho inchado? Não, porque, parceiro, tem um ângulo da foto, tem, sei lá, não sei. Tipo assim, e, parceiro, o Flamengo é um time enorme que tem nutricionista, a gente pesa quase toda semana e tudo e tal, e colocaram na cabeça esse ano que eu tava acima do peso. Tá. E aí, falaram, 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 falaram. E aí, eu não respo, simplesmente não respondi. Mas realmente, tem gente que acreditou nisso. Então, se a pessoa ficar falando de mim hoje, amanhã. Tá... Eu sei que eles vendem. Falar de mim vende, porque eles ganham em bope com isso. Eu fico mais triste com quem acredita, a, sabe? Tipo... O, o, o torcedor você acaba se influenciando, você sente que o, tem um. Muito. Que o, o torcedor chega no Maracanã e fala: Ô, oh, Gabriel, tenho, tá bom, Não cara. tenho dúvida disso. Não tenho dúvida disso. E tem uns caras lá no Rio, que misericórdia. Os caras falam um monte de merda. Um monte de... E hoje em dia tá fácil da notícia, né? Porque tu fala assim: eu tenho uma fonte lá no Flamengo que me falaram que o Gabriel não tá treinando. E aí não precisa nem confirmar. É, como é que vai saber? Puta, A pessoa mas... vai lá e fala: tipo assim, vai lá e falar o Gabriel é, brigou no vestiário. O Gabriel tá insatisfeito no Flamengo como se meus oh. amigos são os mesmos. Assim, eu, eu, quando eu falo isso, eu falo abertamente com pessoas que são próximas a mim, que não vou falar para outras pessoas. Então eu acho que é muito fácil, sabe, você ficar tipo soltando, soltando matéria, soltando coisas que não é verdade. E isso é foda, porque tipo, isso aqui a gente tá conversando mais de amigo, não tá nem no lance tipo colocar você contra time enfim claro, Lá, claro. Mas o lance é tipo, o, o clube não pode dar uma protegida no um jogador, de tipo assim, o Gabriel não tá acima do peso. Enfim, é que o caso é o Flamengo agora, mas tu falando... podia ser qualquer outro. É, mas será que tipo um clube é também do Flamengo tem que ficar lá. Dando explicação. Dando... Soltando a nota oficial, Gabriel. Put... Ah, é vergonha eu ter é. que fazer isso. Sim. Sei lá, eu acho. Eu acho que tem pontos que sim. Eu acho que tem pontos que sim. Assim, esse ano comigo aconteceu de eu jogar machucado praticamente o ano todo. eu tive Machucado? Uma... É, eu tive uma lesão no adutor no Mundial. E aí tratei. No Mundial ano passado? É, agora. Dezembro do ano é, passado. É. E, não, fevereiro. Fevereiro, Fevereiro, isso, no no fevereiro foi agora. Que a gente perdeu pro Paul na semifinal e depois teve. E no segundo jogo eu machuquei o adutor. É, e aí recuperei, só que tava um, um, sequências de finais, sabe? E aí era importante, estar tá no campo. Eu também, tipo assim. Você não quer largar o osso. Eu não quero largar o osso e eu sei que isso faz mal só pra mim, porque a minha lesão é, é por desgaste no, no tendão do adutor. Você tinha que ter parado? Eu tinha que ter parado. Mas aí foi acontecendo muitas coisas. Você tinha aí... que ter parado tipo quando? Ali na lesão Caralho. mesmo, em fevereiro? Março? Então, em fevereiro eu parei. Tá. Eu parei. Só que aí, como tinha. Flamengo jogou Recopa, jogou. Depois começou o Brasileiro. E foi, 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 foi. foi. E aí, tinha esse ano teve as datas FIFA. Então, tipo, eu fui também tratando na, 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 nas paradas. E aí. Eu não consegui, assim, realmente, assim. Gabriel tá 100%. Então, assim, eu, não, eu, não, eu tinha que ter parado em algum momento ali. Só que é tão louco o futebol, né? Tipo assim. Mas você escolhe não parar? Ah, não. É tudo em consenso, é claro. Com o médico, é, com, com o treinador da época, né? Foi o Vitor Pereira. Depois, aí tinha um jogo muito importante com o São Paulo. Eu continuei. Depois, teve um jogo muito importante com o Tite. Não parei. E aí Nossa. eu sei que, tipo assim, e é por desgaste, né? Eu venho jogando, sim, praticamente. A temporada, há cinco anos eu jogo, sou jogo mais jogos, 60, 50, 70 jogos no ano. Então isso desgasta e eu acho que meu corpo. Pediu um. Pediu descans... um, assim, pô. Para. <laughs> calma aí um pouquinho. Então esse ano você jogou quanto por cento, você acha, da, da sua. Do seu, Do seu potencial. Caraca, mano. Eu vou te falar que eu não lembro é a última vez que eu joguei sem dor. Não dor Nossa. de. Pô, dor de. Dor normal, essa é a dor que tu supera, sabe? Sim. Essa não tem foi um pouquinho mais forte. E aí eu não consegui assim jogar 100%, 100% mas foi um, foi um risco assumido que eu também faço parte disso eu também faço parte disso só. mas isso aí poderia ter dar uma merda é, né é, Porque... mas aí tipo ninguém sabe é isso que eu te falo da do clube às vezes ou até da imprensa soltar uma parada aqui pô aí colocaram no peso aí depois colocaram briga com o treinador aí colocaram colocar um monte de situações que não é que não é verdade oh. Acho que essa última sua temporada, agora que acabou de acabar, não foi a das melhores, pô. Você já todo mundo sabe disso. Mas eu acho que por conta disso que você tá me falando agora, por causa que você tava jogando machucado, mas mesmo assim você fez 20 gol, mano. Eu acho que o, o meu cacife tá, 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 tá muito alto. O, então, sarrafo, tá alto, o sarrafo tá alto. Então eu acho que as pessoas. Eu acho que poucos atacantes fizeram 20 gols no ano, eu acho. Do meu time não tem ninguém que fez 20 gols. <laughs> inclusive quer vir, tô brincando é. <laughs> mas é isso você buti... não acha que a torcida do Flamengo também ficou com o sarrafo muito alto, D e do cima... time não só de você, do time, de tudo eu acho que quem joga no Flamengo tem que querer vencer eu acho que é isso, só que eu acho que tem que ter discernimento, e aí eu acho que entra as pessoas da, da imprensa, porque o Flamengo vende, com certeza então é muito melhor vir aqui o Flamengo, tal, tal, tal flam... os jogadores então assim isso vende mas eu fico mais triste com quem acredita sabe eu acho que eu respeito o trabalho do, do, do jornalista ele tem que ele tem que soltar alguma coisa não o que, que eles vão fazer tem que gerar clique. como é que eles falam de futebol todos os dias se eles não vão ver o treino como é que eles falam o que, que eles sempre falam lá aqui não aqui é um papo aberto por isso que eu prefiro vir aqui e vou vir aqui sempre você sabe que oh, obrigado, oh, obrigado se mas você eu sabe puder que aqui vir eu aqui no final da do ano pra dar uma esclarecida de algumas por coisas por vir. virou então, Última então, semana desejando sempre você ia. Sempre, sempre estaria aqui. <laughs> e aí, Já sabe, fechou. Então, tipo assim, eles têm que falar alguma coisa. Eu fico mais triste por causa disso, porque eles falam muitas mentiras e eu não posso ficar lá todo dia. É mentira. Se é mentira É mentira. É Sendo mentira. Que você não tá estar concentrado para jogar a é, final. Então, eu tenho sentido. que fazer as coisas que eu tenho que fazer. Sim. O que, que você acha que sai um pouco do, do cronograma do, de vocês, da equipe do Flamengo, que, querendo ou não, como eu disse, né? Eu, eu venho dizendo isso. O Palmeiras e o Flamengo que tá vindo ganhando tudo, meio que cria-se, entre aspas, um torcedor um pouco mal acostumado. Uhum. Que, tipo assim, mano, se não chegar aí final de Libertadores todo ano, vai ficar meio estranho. <laughs> porque, tipo assim, porque tá acontecendo isso. Só que vocês, de novo, esse ano chegaram para brigar por todos os títulos. O que, que você acha que sai um pouquinho do, do, do programado que não rolou ser campeão, talvez? Eu acho que sim, é uma mistura de coisas, né? É muito fácil vir aqui e falar assim: ah, a gente mudou de treinador, que realmente aconteceu, né? A gente o teve... quanto isso implica? A cara? gente teve três treinadores, a gente teve, se eu não me engano, quatro preparadores físicos durante o ano. Então, assim, f... e também a gente, é claro, o, joga... o que está no campo são jogadores, né? Então, também tem a nossa. Responsa. A nossa responsa também. Então, assim, eu acho que foi uma série de coisas que aconteceu e. Quando como... o Dorival saiu ali? <risos> <risos> Ficou estranho nós, É, né? É, a gente olhou assim falou, que, e falou, o que é que aí? Cara, eu amo o Dorival. Você Na, trabalhou com ele no Santos? Então, ele, ele, eu trabalhei com ele, eu tinha 18 anos, cara. Então, assim, ele, me conhece, ele conhece o Gabriel, que talvez quase ninguém conheça. Então, tipo assim, a nossa relação sempre foi muito boa, muito boa. E quando ele, a gente perdeu a Copa do Brasil junto. E aí depois a gente foi ganhar a Copa do Brasil e ganhou o Libertadores. Eu lembro que a primeira fala que eu falei, eu falei para ele assim... Eu te, eu te devia uma, então agora tá, tipo assim, agora tá pago. E o Santista tudo assim, filha da puta! <laughs> e eu, pô, e foi incrível trabalhar com ele, eu amo ele, amo ele de paixão. Ele parece ser um treinador muito bom, mano. Cara, ele é muito bom, ele é muito bom. Mas ele é bom, tipo, taticamente ou no papo, no que que ele é foda? Tudo. Pô, tudo? Tudo. Mas eu falei do Orival porque foi ali justamente que quem tá de fora olhou e falou assim, foi dali que começou... É, a gente também não entendeu muitas das coisas, né? Então, assim, a gente... A gente é, é trabalhador. Tem que, tem que, é. que bater cartão. Estar lá na a gente tá feira. ali, pode estar ali do jeito que for, acontecendo o que for, que a gente tem que estar ali para poder fazer nosso trabalho. A gente queria muito que ele ficasse, não aconteceu. Chegou o Vitor Pereira, que também, cara, fenomenal no Flamengo. Eu sei que ele teve alguns problemas aqui no Corinthians, Algum? mas. Cara, não sei. Tô assim... falando eu aqui, é o meu peito É o seu, é, é o, não, torce, o torcedor. É eu falando, VP? Forte abraço pra você aí no Portugal, fica aí. <laughs> e lá com ele foi incrível também, toda a comissão dele. Depois teve o São Paulo também, que, tipo assim, sempre tive muita curiosidade pra poder trabalhar com ele. Eu tô Ainda falando... mais o estilo de jogo dele é muito... Ofensivo, com... né? Não, e combina muito com o time do Flamengo ali. Isso, e, tipo isso assim, aí. Eu juro que quando o São Paulo chegou, eu falei, nossa, esse cara vai fazer 11 gols, mano. Eu também achava, achava que a gente ia ganhar de 15 a 0 todo jogo. <laughs> eu também achava, juro que eu e achava. E é um estilo de jogo que te agrada? Pra Me frente. agrada. É o que eu... É o casacante também gosta, né? De poder receber a bola, poder fazer gol, ter gente perto. Eu percebi que assistindo alguns jogos seus, não dá pra assistir todos, né, irmão? Porque é muito jogo, também sou coritiano. O lance é. Assistindo alguns jogos eu vi que você tava num posicionamento um pouco diferente, mano. Você tava buscando mais a bola, ou você, você é assim. Mais fominha, que eu quero dizer, fominha é bom. <laughs> tipo assim, no mano. Sentido. Já me dá a bola aqui. De... Mano, teve um jogos que eu tava assistindo, você buscava até na intermediária. Eu falei, cara, aí o Gabriel não vai estar tá lá para fazer o gol não. E meio que acabava que você acabava fazendo o gol. Você tá mudando o estilo de jogo? Ou sempre foi seu estilo de jogo? Eu que tô assistindo não, mais eu agora? Acho, eu acho que sempre foi. Assim, mais pulado também. Sim, com o Pedro, quando a gente ganhou Libertadores, eu acabei dando uma mudada, realmente. Mas saindo um pouquinho mais da área, podendo trabalhar com ele, poder ajudar ele. Então, no an nesse ano, eu e o Pedro, a gente empatou em gols. Que foda isso, mano. A gente empatou em gols. E, e eu sempre fico muito feliz com isso, porque o Felipe Luiz falou esses dias, né? Ele tem muita razão. Ele falou que o maior, o maior. É, o que ele mais pôde fazer dentro do campo é ajudar o companheiro da frente dele. Deixar o cara da frente melhor. Então, assim. Eles fazem isso comigo, é claro, sem dúvida nenhuma. Em tipo, 2019 eu tive uma parceria com o Bruno que, tipo assim. Não, e o que esse maluco é. O que eu acho que o Bruno Henrique joga a bola o Bruno ele... Henrique, assim, ele é um craque Então, depois o Bruno Henrique acabou machucando. Lesão e aí. Séria. É uma lesão séria. E aí depois teve o Pedro, sabe assim? eu também consegui, tipo, ajudar ele. E é claro que ele me ajudou. Então a gente, no melhor ano dele, assim e tal. Ele. A gente empatou em gols, né? Oh, o... Então foi muito forte isso pra mim, sabe? Assim, tipo, poder jogar de uma forma um pouco diferente, poder ajudar ele e ser campeão, que no final é o que. Que vale que, que conta, é o que né? vale, né? Porque analisando assim, eu, quando tava vendo assim, a parada e falou assim: Ó, Bruno Henrique machucou, o Gabigol vai fazer dupla com o Pedro. Eu achava que não ia dar. Eu, minha opinião, falei assim, mano, puta, os caras. Dois centravantes ali, o Gabriel ainda não, faz o jogo. O Pedro um segundo foi atacante. muito fora também. Eu, ah, eu, eu tive que mudar, mas o Pedro também teve que mudar. O que, que você acha que ele teve que mudar no estilo de jogo dele ali? De, tipo, você deu um pouquinho mais a bola? Não, não disso. O Pedro é um centroavante, né? É difícil o centroavante tocar a bola. Querendo ou não, ele quer sempre decidir a, a jogada. E ele tem um. Pedro é craque. Não, absurdo. Craque. E aí. Assim, ele teve que recompor mais também, tinha certo jogo que ele recompunha mais que eu, pra me poder também fazer o gol, porque assim, eu queria ajudar, mas também queria fazer os meus gols, né? Então assim, foi uma parceria muito, muito, muito boa e a gente foi campeão junto, isso me deixou muito feliz, porque é, jogar ao lado de jogadores diferentes e conseguir dar certo, sabe? Eu tive um ano incrível em 19, 20 ali com o Bruno, depois 21, é, 21 também com o Bruno, mas ele pôde machucar, depois com o Pedro a gente conseguiu se assim, encaixar e ser campeão da Libertadores jogando junto, empatando em gols. Então, assim, é isso que eu, que eu fiquei feliz, sabe? É diferente, tipo, que nem se jogaram três finais de Libertadores meio que em sequência. Uma contra o River, outra contra o Palmeiras e agora contra o Atlético, Atlético Paranaense. Quanto o Atlético Paranense, você vocês chegam um meio que tem que ganhar. Por conta, todo respeito ao Atlético, mas o Flamengo tem uma camisa mais pesada, então fica esse lance: tem que ganhar. Quanto o River Plate, quanto o Palmeiras também tem que ganhar, mas tem um lance de tipo assim, não era nenhum absurdo nem pro Atlético Paranaense tá? Mas perder pro River nem não, pro eu Palmeiras. Eu entendi, entendi. Mas dá para che chega um pouco mais, chegou um pouco mais pilhado para essa última final? Tipo assim, mano, nós não pode dar essa brecha de perder a, tipo, a segunda. Sim, eu não tô querendo, agora é muito fácil falar isso também, mas eu sabia que a gente ia ganhar. Eu sabia que a gente ia ganhar. A gente merecia muito pelo ano que foi. Os jogadores também são incríveis do Flamengo. Eu não tô falando isso da boca pra fora, tipo, como grupo, a gente sempre foi um grupo muito foda. Então, assim, a gente pôde chegar ali com Dorival também, assim, que não tinha ganhado, entre aspas, né? Um título, assim, desse tamanho. Ele ganhou a Copa do Brasil com, com o Santos. E depois. Não tinha ganhado o título internacional. É, né? então, assim, tipo, o nosso time se encaixou muito bem. É, conseguimos taticamente também, assim, mudar algumas coisas encaixar. E a gente fez a Libertadores, a Libertadores perfeita, né? A gente ganhou invicto. Só conheço um time que fez isso. E o outro é o nosso. Você entendeu? Entendeu? Quer trocar? Entendeu? Brincadeira, Gabriel. <laughs> <Eu> só <laughs> Vai ser a Ah, vai ser selanadainha. Lá, lá é gente. isso mesmo, mano. Ué. É. Tem que defender o nosso peixe, porra, né? que Porra, porque o programa é nosso e é Corinthians, é isso aí, pô. respeita um isso. pouco. Você é achou que ia dar pra ganhar esse brasileirão? Tipo assim, que dava. Não ganhar, mas não tipo Em certo assim, momento eu acho que. Mas dava, agora é. Mas eu acho que, tipo assim, eu acredito muito de começar bem terminar bem. Eu acredito muito nisso, sabe? Tipo assim. E o Botafogo? Mas vou vou te... dizer você, mas eu Mas eu vou te não, dar, uma... mas eu vou te dizer sobre o Botafogo. Sabe o que eu acho? Que Nossa, foi muito fala. foda o ano do Botafogo. Os caras que saíram da série B para Libertadores. É claro que quando eles abriram muitos, muitos pontos. pontos. Ficam sensa... ser fica uma sensação ruim. Eu jurei que eles iam ser campeão eu também. Mano. Eu falei assim: nossa, vocês Sério? Vão ver. Senão, senão... <risos> não, vocês <laughs> não. Se não. Não. Eu jurei. Porque, tipo assim. Por que não? Porque. Ia sobrar esse... pra nós. É porque história, eu acho né? que a, a, história, a história é um pouco. Sempre muito mal contada, eu acho, né? Hum. É a minha opinião. Sim. Durante o meio do ano, o Flamengo, o Palmeiras, o Atlético Mineiro, a gente tinha mais campeonatos ali. A gente tinha Libertadores, Copa do Brasil. É difícil hum. você Imagina. jogar os três. O Botafogo não tinha nada. E tinha o Campo Novo nada que eu digo tá vindo da série B e não tinha a Libertadores não tinha outra, não eu tinha acho que eles tinham saído da Copa do Brasil também que é só sul-americana se eu não me engano E eles saíram também eles acho focaram que... no brasileiro focaram no brasileiro e cara é difícil é difícil ganhar o um brasileiro e achei assim um time vindo da série B que nem eles que nem o Grêmio também cara o Grêmio veio da série B para Libertadores foda mano isso é muito foda chance de ser campeão na última rodada chance de ser campeão tipo assim Mas eu isso acho é que a é... maioria nem vê com essa ótica é isso aí então a ótica que você enxerga não assim, é a que eu vejo não é verdadeira, sabe? E foi igual o, o Santos ter caído, né, mano? Deixou caiu, mas é porque eu... mas já vinha já vinha, é, lógico. Vou passando daqui a pouco. Meus amigos aí, tudo Santista, meu pai Santista. Caraca. Foi foda, mano. Fiquei lá vendo o jogo lá, falei, não é possível, mentira. Nossa, e ainda tomou o gol, aquele gol, do... não foi mal até é, então, mas tipo, assim... mas tipo assim, você acha que caiu esse ano? Não, que nem o Corso não. não ganhou em 2007. É, só que o bagulho já veio, tipo assim. Já vai vai vem cá. Vai, é, vai dar merda. Uma hora e o vai que dar que merda. Você acaba aceitando o jogador, a equipe ele acaba aceitando essa merda que vem vindo. Eu é acho porque... que o jogador fica, tipo, num lance mais de, tipo, mano, do, de ser funcionário do dia após dia. Tipo, mano, eu tenho que Eu, eu tô tenho aqui. dúvida, eu As tenho que Eu essa. não tenho dúvida que os jogadores do Santos, eu conheço vários, tá? Se os caras não deram a vida pra, uhum. pra, pra não cair, mano. Eu. Eu tenho certeza, mano. Ninguém quer isso, tá? Ninguém também, quer, ninguém né? quer perder jogo, tipo, ninguém quer ser vice, ninguém quer, tipo, ninguém os caras. Os caras do Botafogo. Os caras não, não. Sei lá, mano. Às vezes são coisas que acontecem, mas eu acho que depende da ótica que você enxerga, sabe? Uhum. O Botafogo sair da série B para Libertadores, mano. Quantas vezes aconteceu isso? Eu não lembro de acontecer, tipo, Grêmio. Série B sobe Libertadores. Não. Foda, mano. Não é foda pra caralho. Foda pra caralho. Mas eu acho mano. que é que eles olham mais... Tá chegando, mas vamos ganhar. É, o sonho. A caminhada, Vendeu né? o sonho, né, mano? É. Os o sonho aí no final azedou. Nossa, <laughs> azedou. Oh, falando, mano. Eu acho que o Abel falou também do Palmeiras. Falou assim: a gente não vai ganhar esse título, não foi? Não lembro. Eu acho que ele falou essa parada. Eu nem gosto de ver essas coisas que esses cara falam, mano. Vai tomando. No <laughs> oh, nossa. Aí o Botafogo não ganha, aí vem o Palmeiras. É, dança e título. Ai, meu Deus, para com isso. Ô, oh, mano, cadê o Léo Dias? Léo Dias, descobriu nada do Vitor Pe Pereira, não, do outro, do português? Do ah, Abel. Ah, do Abel, não descobriu nada. Não descobriu nada. Um filho fora do casamento, qualquer coisa, mano. Solta tá aí no bigode, solta tá no bigode, irmão, pelo amor de Deus, mano. E tá há quanto tempo aí, mano? Mano, três Todos, anos, né? Mas ele já ganhou tudo. Não três corre. anos só? Mano, acho que é três anos, viado. Três anos, é nove títulos. Hã? Nove títulos. Três anos, nove títulos. Tá vendo? Que isso, mano. Que e cara. o Peixão mudando de treinador de mês em mês, mano. Que loucura, mano. Que loucura. Deixa eu falar aqui pra você. Desabafa, vai, desabafa. Não, você... não, ainda não. Pode falar. Ele tá se tremendo aqui. Eu tô fazendo meu, tá campo. meu campo ainda, eu quero saber aqui, da sua resenha com o Marcelo. <laughs> ah, do Nossa, Marcelo. Nossa, boa, boa, boa. Caralho, boa. nem eu lembrava dessa parada. Eu lembro. Mano, o que aconteceu foi que... Eu acho que tem que mular, mesmo, mas agora eles ganhou, ficou foda. Mas... Não, mas eles têm uma Libertadores só, eu tenho duas. Toma, cara. Caralho, o eu... essa frase eu queria ter falado, mas eu nunca vou poder falar. Eu achei bonito também vendo de perto. Aqui. O Marcelo tem cinco champions. Mas aí foda-se. Mas eu tenho duas libertadores. <laughs> aqui, é tá, tá. é, aqui é Brasil, mano. O Flamengo joga mano, tá louco. Mas como é que foi? Ele tava mano, rolando na parada, foi porque vocês são vou... parceiros, né? Não, foi... é, eu, eu joguei com ele na seleção e ele foi muito foda comigo, Marcelo, mano. E eu sou fã, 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 fã dele. E ele é absurdo. E aí, tipo assim, você que dentro de campo, mano... Ele é fluminense, sou flamengo. E aí é, a gente se estranhou no meio do campo, mas sim foi algo muito besta. E aí um, ele falou alguma coisa, cara. E eu fiz assim. E é aquele dublador de mentira, Tem um dublador que é de mentira. Ele fala as coisas, não sabe. Tá mentindo, ele é mentiroso. <laughs> Pode ser que ele fale algumas coisas que é verdade, mas, mas aquilo aquela ali é mentira, mano. O que ele vê que ele, inventa falou, que ele falou? Eu falei pro Marcelo, eu sou campeão da Copa do. Tu acha que eu sou retardado e falar isso pro Marcelo? Tipo assim. Aí, mas, não, mas eu fui, tipo assim, provocando pra ele. Ele levantou o short pra mim assim, brincando, a gente riu. Eu ia rachar o bico se ele faz isso pra mim. Tipo assim, eu provoquei ele, ele levanta o bagulho tem cinco. Não, mas eu acho que eu, eu falei, desliga. mas eu falei pra ele, eu acho assim, ah, você tá no Brasil, aqui não, aqui aqui não, não com... vale. Foda-se. Aí ele foi no Libertadores, mano. Foda também, pô. No Maracanã também, tá ligado? O bagulho foi foda. O Marcelo é muito foda, mano. Eu acho ele impressionante. Ele é muito foda. E outra, curte o rapzinho. Falei <laughs> com ele dentro do jogo lá uma vez Falei, ah, vai ter uma paradinha ali depois. Dentro do jogo? É. Né? <risos> não, <risos> sem jogar no Flamengo? Não, a gente parou lá a bola E tipo, tinha alguma paradinha lá Falei pra ele aí, ah, vai ter um rapzinho Ele, sério, tal, tal Trocou uma ideia assim Pô, gosto muito do Marcelo, tá louco Ei, Marcelo. É é que eu, sei que dia. eu sei que as pessoas querem polemizar, né? Mas não, mas não foi nada demais O que eu falei da provocação Não foi nem polemizando Só tipo assim, que foda essa interação, mano Ah, é, acontece Mano, o pessoal fala tanta merda dentro do campo, mano Tanta merda dentro do campo. Ô, oh, você é um cara que deve ouvir muita merda, porque muita, os caras devem te odiar. Mas muita. você fala muito também? Ah, na hora que você vê que ele tá com a mãozinha é. assim, ele tá falando qualquer groselha. Mano, assim, eu juro pra tu que eu sou de boa, mano. A minha parada é mais eu acho que é, é, é com as torcidas do que com jogadores em si. Eu acho que eu não lembro de falar mal de nenhum jogador. Não, não falar mal, mas no... Não f... lembro de... Provocando, Provocação. Ah, dentro do campo tem, tem essa parada, né, mano? Mas, tipo assim, eu acho que nada que passa do... Do ponto. Meu bagulho é mais que as torcidas mesmo. Essa torcida não. Você sente que. Hum... Não, tipo, os cara pega muito no meu pé, mano. Os caras pegam quando eu vou jogar assim lá contra o Grêmio, o Inter. Por que, que você acha que eles é pegam tá no seu ah, pé, Boa né? pergunta. Ah, eu sei. Ah, que... caras também. É, tipo, então, eu consigo é entender aí. essa parada. Qual que é né? o porquê? Mas, Mas você também não é um pouquinho. Não, não tira uma ondinha lá? Ah, normal, tô... Atlético Paranaense esse cara me odeia muito. Sério, o que, que você aprontou lá? Fiz o gol na final da Libertadores. Então, <laughs> pronto! Não, sempre que eu vou lá, eu faço gol e eles xingam muito, mano. É um ódio muito grande que esses caras têm no é coração. É muito fácil com o Flamengo, odiar também, mano. Né, mano. É muito fácil É, de também, odiar. pode ser que sim. Eu também, eu também sei que eu não sou um cara tão fácil assim de lidar. Não, não. fácil de odiar é de, tá. de você fazendo gol no time dos caras. É, cara, é né, também mano? pode ser. também pode Ô, Gabi, você tá com a outra camisa. Só que eu levo, levo isso. O Flamengo? Sim. Só que eu levo isso pra um lado maneiro, tá ligado? Tipo assim, os caras tão me xingando, valeu agora eu vou fazer gol também me aguenta mano mas isso no jogo mas isso nunca é... mas nunca desrespeitando mas tipo, você toma nunca... xingo na rua assim ó paisana entre aspas a paisana você, os caras passam você <laughs> é a filha da puta não faz cara. não não Difícil. nunca mano nunca nunca não nunca. vai acontecer mas no jogo a galera te xingando a torcida adversária te incendiar te é, eu prefiro muito eu ah, prefiro então muito na hora que a galera tá te xingando você... Mesmo quando é a tua né Pô, a tua xingar é foda, é escolagem. É é, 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 é é foda. <laughs> não, mas a, a, tem um Ball lugar que não xinga. não vou falar de novo. Mas... Não xinga, <laughs> né? Que eu não vou falar, eu sei bem. Apesar <laughs> que agora no Senna. Obrigado. Obrigado Os caras cara foi foda do Corinthians lá. A torcida foi foda. É? Ficaram te gritando, Gavilão? Você viu super bem. Você é louco. Cara. Os caras foi foda, mano. Você é louco, cara. Olha, eu já tô sonhando aqui, velho. <laughs> Caralho. Os cara, você foi, é louco, foda. Os cara carai, foi foda, os é fora. Imagina, mano. porque o banheiro. Aí Gé, bota o banheiro mais perto aí para nós, da próxima <laughs> vez. Caralho! Mas foi foda lá também. Foi muito foda, mano. O pessoal, tipo, mano, muito fera. Tipo, os corintianos, os cara tava lá, tipo, tinha uma galera corintiana lá, né? É isso, né? E cara? aí eles eram pô, os caras foram muito fora, eu tirei umas fotos com os caras. Quer falar disso? É... Vamos falar disso, então. Ah, esse, tá rolando não que queria. Uma es... <laughs> tá, tá, não queria, mas tá rolando uma especulação esse aí. Ficou Ah, Jesus Cristo. Tá rolando uma especulação aí de que o Corinthians está sondando Gabriel Barbosa. Tá. Dizem as más línguas. Inclusive o Neto falou: eu dei informação. <laughs> então, e tipo assim, estão te sondando. O que, que tá acontecendo? O que, que você pode falar sobre esse assunto? Porque é o assunto do dia, do momento. Ah. O, o meu, pelo exemplo. <laughs> Nossa. Não, cara, o que acontece é que eu tenho, eu tenho mais um ano de, de contrato com o Flamengo. Até o final de 2024? Isso, até 2024. É... Se não renovar, meio de 24 já pode assinar. Do meio de 24 eu tô livre. É... Cara, eu sou um cara assim, eu lido muito com a realidade, sim tu sabe disso. Qual que é a realidade? A realidade que eu tenho um contrato com o Flamengo, é, agradeço muito. O carinho, sim, é, juro pra você, tem sido muito foda. Meu telefone, a, eu tô em São Paulo faz uns três, quatro dias, se eu não me engano. Eu vou nos restaurantes, as, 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 a torcida do Corinthians sempre vem falar comigo, né, assim, as pessoas que torcem. É, tem sido muito foda. E assim, cara, é, teve uma conversa com o Flamengo, da, da, da renovação. É, acabou que não, não foi assinada a renovação. E eu lido com muito caridade. Na realidade, eu tenho mais um ano de contrato. E. Querendo ou não, né? Pode ser meu último ano com a, com, a, com a camisa do Flamengo. Não sabe o que vai acontecer. Então eu quero que seja especial. Então. Sim. Você tchau. tem a pretensão de ir pra fora ainda? De coração? De jogar na Europa? Ou de, tipo. Ah, assim, Chegar um. Que nem ir pra eu penso, eu, eu penso muito sempre na história, sabe? Essa é a verdade. Sim. Ir aonde é eu me identifico, aonde é sou bem recebido. Aonde. É eu possa ganhar, isso aí pode ser em qualquer lugar do mundo, sabe? Então, cara, no Flamengo é é muito bom a torcida, o Maracanã, é, usar, usar hoje a camisa 10 do Flamengo, é incrível para mim é, ser um dos capitães do time, assim, ter essa, essa liberdade de liderança para poder conversar com todo mundo dentro do clube, poder ajudar de alguma forma. É, eu penso muito nisso, né? Então, a realidade é que eu tenho um ano de contrato com, com o Flamengo. E eu quero que o, o último ano, entre aspas, se for ficar, se não for, seja, da melhor, seja forma. da melhor forma, seja especial, porque é uma história muito linda. Por mais que as pessoas tentam, principalmente a imprensa, tentam é, acabar com isso, sabe? Acabar com isso, com, que eu acho que tem muita inveja, eu sei que é difícil um paulista jogar no Flamengo. Ganhar tudo, bater todos os recordes. O que eu sinto, irmão, é que tem uma força de vontade gigantesca para... Para acabar com a história. Para fazer uma força de gigante, gigante, gigante para descredibilizar a sua história. É isso que eu acho. Essa é a minha opinião. As pessoas têm uma... Eles estão com uma, uma vontade muito grande, a imprensa, a, as pessoas, de acabar com o que foi construído. Muito louco isso, porque o torcedor eu sinto que Não. Não. Agora sim, isso também é uma verdade. Eu não, eu não eu, eu sei que tem pessoas e pessoas. Eu vou te dizer uma coisa. Os, assim, meu Instagram, meu Twitter, assim, quando eu posso me comunicar um pouco, quando eu viajo para jogar fora, a torcida do Flamengo é sempre muito foda comigo. Agora, tem pessoas que estão na imprensa, na minha opinião, assim, que ali tem um. que tem o um poder da fala, que eu sempre falo, uhum. que eles estão todo dia lá, pô, o Gabriel tá muito mal. Ah, o Gabriel tá gordo. Ah, mas o Gabriel não se dedica. Ah, mas o Gabriel isso. Ah, mas o Gabriel... Eu acho que se tu ficar todo dia falando sobre isso e, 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 e com essa má vontade, essa má vontade, vira uma verdade. Vontade, vira uma verdade. Uhum. E aí eu acho que esse ano as pessoas passaram um pouco do Mas piso. como que tá o seu coração, sua cabeça no Flamengo? O que você tá querendo fazer? Você tá empolgado? Como que tá você, mano? Não, a minha meta como eu falei, né? Eu tenho mais um ano de contrato e eu não sei o que vai acontecer. Não sei o que vai acontecer. Então eu quero que seja especial o próximo, o próximo ano. Quando chega nesse momento, Gabi, fica muito também na mão de outras pessoas também, né? Porque tem que. O seu staff tem que se resolver com o Flamengo e ter as suas condições também. E aí não é muito simples. É agora falando sério, não é muito simples também o Corinthians falar que quer. E não quer dizer que você vai, porque tem multa, tem dinheiro. São negócios, entendeu? Como eu falei, o futebol é muito louco. Não quer dizer que eu vá, não quer dizer também que eu não vá tipo Não faz isso. Como é que eu, mas assim, como é que eu vou saber o dia de amanhã? Tipo, eu não sei. Como eu falei, a realidade é que eu tenho mais um ano de contrato com o Flamengo e eu não sei o que vai acontecer. Agora, se for meu último ano no Flamengo, se não for, eu quero que seja o próximo ano seja especial, porque eu acho que esse ano as coisas não foram do jeito que eu que eu queria. Assim, o meu 100% pela lesão, pelo que aconteceu com o Flamengo também durante o ano, os treinadores e tal. Eu acho que não foi da forma que. que que Tinha que ser e assim, dos meus últimos cinco anos, esse foi o ano que eu não consegui. Eu, como Gabriel, dar o meu máximo, sabe? 20 gols Deus te não tá ruim, não tá ruim, não tá ruim. Por isso que eu tô falando, vem pro lado de cá. <laughs> Ó, deixa eu falar, mas agora é muito sério, porque assim é o Flamengo é um time gigantesco, tem a maior torcida. Não vou nem contestar agora, como coritiano, ser chato, fala assim ah, será que é a maior torcida tem a maior torcida do Brasil tal. E o lance é. Há muito tempo, desde o Adriano, que foi um cara que começou lá e, tipo assim, com todo respeito, ganhou um brasileirão, foi muito importante pra torcer do Flamengo. Mas há muito tempo não se cria um ídolo do Flamengo desse time tão gigante. E aí chega o cara, ganha brasileiro, dois, duas libertas. Porra, leva o time pra um outro patamar. E aí, fica nessa má vontade, eu não entendo. Eu tô falando, de, tipo, eu, Igor, uhum. falando de não, coração. Eu, eu também não entendo, mas eu acho que é mais a parte da imprensa e as pessoas. Não fala do torcedor, tá? Não, eu, eu acho que o torcedor pode acreditar nessa história. E eu, eu também entendo o torcedor, porque como é que eu vou ficar todo dia lá desmentindo as coisas? Tipo assim, eu não posso ficar perder tempo da minha vida desmentindo. Então, assim, como eu falei, as pessoas vendem as coisas, como eu também posso vender. Vamos lá. Eu tô Pô, ali... Mas você não poderia depois de um jogo, depois nessa reunião de imprensa aí na sala de imprensa, você pegar o microfone e falar: ah, "Eu tô falando tudo é mentira, Pô, essa mano, porra Eu, aí. eu, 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 eu juro para tu. Eu tô vindo aqui tô falando isso, mas eu cago e ando. Eu acho que por eu cagar e andar também e por não dar entrevista para para todos?" que me pedem, eu acho que ele ficam com uma vontade. Ah, vamos xingar esse moleque aí, então já querendo vem aqui mesmo. Vamos, vamos, Você sente que é tipo isso? Se você é amiguinho, você é bem falado. Se você também não, não vai, a pessoa já, já quer apontar o dedo por dedo, inferido. Cara. É, eu acho que sim. Eu acho que sim. Eu acho que tem uma má vontade dele, sim. Mas creio eu que sim. A torcida também às vezes acredita. E não quero dizer que ah, não pode cobrar. É óbvio que pode cobrar. Se é o 10 do Flamengo. É lógico que pode cobrar você do que o peso que eu carrego. E sei o que eu tenho que fazer. E sei onde eu tenho que melhorar, onde eu não tenho que melhorar, o que eu posso fazer diferente. É óbvio que eu sei. Só que a cobrança, pra mim, tem um ponto. Eu acho que esse, esse ano as coisas ultrapassaram um pouco do, e, ponto. do ponto. E aí chega a parte que eu não fico feliz. Vamos aí lá. eu não fico feliz, aí. Uma pergunta bem reta e direta. Você quis falar que você é maior que o Zico? <laughs> é, é o tipo de coisa que, tipo assim, porra, o Zico. Maior ídolo da história do Flamengo. É, colocar essa, essa parada, né? Que ele é o rei e eu sou o príncipe. Gente, eu brinquei com ele sobre isso. É, o Zico é um cara, assim, fenomenal. Amigo dos meus pais. Meu amigo. Nossa, o Zico é meu amigo. E é um fofo. Assim, a gente, tá, a gente tá combinando de jantar junto faz algum tempo já. A gente teve uma, uma gravação lá no na Gávea, onde a gente teve mais tempo junto. Cara, eu postei uma foto que era uma montagem onde tá eu com duas libertadores que eu ganhei e ele ganhou uma, que ele ganhou. E dando parabéns pro Flamengo. É como eu falei, eu botei eu, eu e ele ali com, com as libertadores do Flamengo, porque assim, né, que eu ganhei duas e ele ganhou uma. É do eu Flamengo. Falo, né? <laughs> não sou eu, eu também não ganhei sozinho, eu preciso do time, preciso da torcida, preciso de todo mundo. Só que as pessoas, como eu falei, elas colocaram da forma que elas quiseram. O que, que eu, vi, eu vi, eu vi na imprensa a galera falando assim, o Gabigol postou de propósito para falar que ele é maior o Zico. O Zico está triste na foto e ele tá sorrindo. Eu falei, ah, não. Aí começaram a teorizar. Caralho, deduziram não, tudo. Não, é como eu falei, pô. É como eu falei. Depende do ponto que tu vai ver. Se tu quiser enxergar isso, enxergar. tu vai. Agora, como é que eu vou acordar? Aniversário do Flamengo. Eu vou lá no meu telefone. Escolho uma foto. Tá aí o Zico e falo assim: não vou postar. Porque ele tá com a cara. Tu acha que eu vi o Zico com a cara triste? Você achou muito foda. Eu, achei, quando... eu achei a foda, foto. o em si a foto foda, tipo assim o gente meio não um reinado, parece. Eu e ele. E acho que você ficou fora, achou fora, tipo assim, mano, tô me colocando nesse lugar junto com entendeu? o mano. Entendeu? E tipo assim, porra, tô ali, falei, pô, parabéns Flamengo, pelos anos, e tal. Postei a foto. Quando eu saí do treino, você tava, não entendeu nada. Falei, mano, o que tá acontecendo? Aí você acha que eu tenho que ir lá falar pro cara? Não. Eu amo o Zico. Não vou fazer isso, mano. <laughs> eu não vou fazer isso. É, é, é muita vergonha na cara fazer isso, pô. Como é que eu vou sair do treino lá, cansado, aí vejo a foto, vejo isso lá. Mano, eu não posso abrir meu Instagram pra poder postar um... Pô, o Zico... Pô, ele, o Zico sabe. Liga pra ele ou pergunta pra ele, ele sabe que eu amo ele. E nunca vou me colocar nesse lugar. E se, e se forem me colocar algum dia, que eu acho impossível, tá? O Zico é o maior jogador da história do Flamengo. É, vão ser as pessoas, eu nunca vou me colocar dessa forma, porque eu não me vejo dessa forma. Eu, eu, o que eu posso dizer é o que? Quando eu parar de jogar, quando eu parar de jogar, e tipo, olhar para trás e falar assim, caralho, Foi foda que eu, eu fui fiz. foda. Uhum. Agora, o pau tá comendo, eu tenho que ganhar agora de novo já. Eu quero jogar de novo, quero voltar logo, quero poder vencer de novo. você sente que vocês não tem tempo para pra entre aspas, curtir esse momento aí também? De tipo assim, caralho? É que a gente dois brasileiros, duas libertas, Copa do Brasil, cara. Eu acho que vai ser mais quando parar. Vai ser mais quando parar. Sim, eu particularmente, assim, né? Eu sou muito frio, assim. Eu ganho o título, eu vou lá, levanto, porque eu sei que. Não... Porque eu sei que depois, no outro ano, se não ganhar o carioca, <laughs> não pode sair de casa. Entendeu? Então, assim, para mim é, é muito. Eu, eu sou muito mais prático. Aonde eu acho que a gente vai poder curtir é quando, pa... é quando parar. Quando eu parar, né? Ou quando eu sair do Flamengo, não sei. O Felipe Luiz agora parou, mano, eu chorei. Eu não chorava fazia uns. 15 anos que eu não chorava. Você uma chorei, amizade muito grande. Eu chorei, foi? chorei, chorei, falei assim, eu falei agora ele vai poder curtir o que ele fez. Caralho, é só agora que vai ter noção também do que fez, né? Pô, então eu acho então você vai curtir muito tem. então, mano. O que você fez quando você parar. Eu, assim. <laughs> você vai ficar curtindo. <laughs> eu vou, lógico que eu vou, lógico que eu vou, mano, é muito difícil jogar no futebol brasileiro tanto tempo que nem eu. Eu tô no futebol brasileiro praticamente há 5 anos desde que eu voltei assim da Europa. Em alto nível. Em mano. alto nível é muito difícil. Mano. Muito, é mano. muito difícil. Sei lá, renovar, renovar com o Flamengo, fazer 10 anos de Flamengo, seria muito foda também, tá ligado? Ou, tipo, sair para outro time e construir outra parada foda no outro time também. Sim, isso também seria muito foda. Então, assim, eu acho que eu vou curtir mais quando eu parar. E, e foi acontecer com o Felipe Luiz, sabe? Ele, mano, eu chorava que nem uma criancinha. Hum. E fazia muito tempo que eu não chorava, tá ligado? E aí, o Felipe Luiz é um cara. Mas por quê? Ele, ele é um cara muito bom de estar ali junto no. No, no elenco. Eu fui pra seleção com ele há um, há um tempo atrás. E aí, é, a gente sempre teve uma conexão muito grande. E ele sempre falava: Brasil? Nunca vou jogar no Brasil. Nunca. Aí ele sempre brincava com isso. E aí, ele veio pro Flamengo. Eu falei: caralho, Felipe Luiz no Flamengo. E a gente criou uma conexão muito foda. E principalmente no último ano. Porque durante esses cinco anos a gente sempre ganhou. <laughs> então, quando ganha, é muito mais fácil né, você estar tá, tá, tá ali perto do seu amigo. E aí, dessa vez saiu o Rodrigo Caio e o Felipe Luiz. Que nesse último ano, como as coisas não, não, não foram tão boas, a gente se apoiou muito, né? A gente sempre tava junto, sempre brincando, sempre treinando. Ah, vamos fazer um treino a mais, vamos, vamos para academia é a mais. Isso. E aí, no último ano, ele foi, foi embora os dois, sim, que são meus. Irmão, fechamento. Meus fechamentos, tá ligado? É os caras que eu mais ficava junto, tá ligado? Até vai ser estranho, tipo, voltar. Não tá aí. eu vou olhar assim e falar: caralho, cadê mano, meus cadê, meus, cadê meus amigos? <risos> <risos> Ó, eu tenho de uma pergunta para você. E agora com o Tite, como é que tá, como é que tá a caminhada? Porque rolou algumas coisas, a galera fica sabendo, ah, o Tite tá lá agora, não sei como que tá o Gabigol. Como que tá com a chegada do Tite e o Gabigol? Fala não, rolou algumas coisas antes, né, mas Excelência. acho assim, foram coisas de comemorações, coisas de Copa do Mundo, aonde ele tem a escolha dele e eu falei isso pra ele, eu falei isso pra ele. Então, se é... chegaram a conversar? A gente dois... conversou a gente trocou uma ideia maneira. Ó, ah, porque assim, pô, não, não pode fingir que isso não acontece, mas o que se fala é que, tipo, eles não se gostam. Ele não quis levar você pra seleção? É, ele não quis levar pra seleção. Mas eu acho que ele não levar pra seleção. Titi, é calma um... aí, agora deixa eu falar com ele aqui. Leva o homem. Caralho. Porra! Não, isso foi foda. Puta titi. que isso eu foi... pariu. Você esperava ir pra Copa? Antes de tudo? Não. Por que não? Por causa dele? <laughs> porque não, cê, calma aí, porque <laughs> você sentia que você não tava. Você não vinha. Eu, eu assim, eu nunca falei sobre isso. Eu, eu achava que eu merecia ter ido pra Copa. Mas agora é muito fácil falar, ah, não, porque assim, os meus quatro anos antes da Copa, eu acho que foram anos espetaculares. Píceis para ir para a Copa. Mas também teve outros jogadores também, que talvez, antigamente, tipo o Alex, acho que tipo Dudu também, uma época, já jogando pra caralho também. Tipo, não, e não foi. Eu acho que é, são escolhas e. E tá maneiro, eu acho que... O que eu achava que eu não ia... as convocações, sabe? Assim, eu ia, não entrava, às vezes não ia... Então, pelo jeito que tava andando... Pelo jeito da carruagem, pra... o meu sentimento era que eu não ia. Nossa. Mas todo mundo indo na sua volta achava que você ia. É. Isso Então não o quê? foi uma frustração Você, ace sua, você aceitou, né? você não ficou com... Com o que, que, é um que fica a sensação? Ah, fica de boa, mano. Fica de boa. Eu fiquei de boa. Sério? Eu acho que se eu fosse, seria a mais surpresa pra mim. Eu ia falar assim, caralho, fui... Agora, tipo, ah, não fui convocado. Era o esperado. Era o esperado. Sim, era, era, era o que eu, era o meu sentimento. Se você se arrepende, entre aspas, de ter dado aquela provocadinha? Eu não acho nada errado. Não, eu também não acho. Eu também não acho. E não foi provocadinha. A notícia do Flamengo cantou uma música, eu cantei com eles. Não foi nada dire, Não foi direcionado. Direito, assim, ah, vai tomar no cu, você é um. Não, não, não foi nada disso. A gente estava ali muito bêbado. <laughs> Graças Campo, a Deus. Campo da Libertadores, tá ligado? Tipo, porra, virado no Manaus nice, <laughs> Porra, viradas, <laughs> tá ligado? Porra! Nossa! Tal, aí, mas a gente foi, eu troquei ideia com ele quando ele chegou. É, ele me chamou conversar. E, cara, a respeito em, em ambos e vida que segue. Ma, ma, hum. Calma aí. Mas eu quero saber dessa conversa aí. Ele resumiu, é é, né? E vamos lá. Conversamos, mas tipo assim, o que, que foi conversado? Você sente que tipo perdeu espaço, não perdeu por conta não, Eu acho dois? que agora o que aconteceu foi que ele tem um estilo de jogo. Eu acho que ele levou o Pedro para Copa, então eu acho que naturalmente o Pedro... É a preferência? É a preferência dele. Acho que isso ficou nítido até na, até na convocação. Uhum. É, o estilo de jogo é mais propício ao Pedro. E o que eu tenho que fazer é o quê? Trabalhar. Mostrar que você mostrar é útil. Mostrar que eu posso ser útil e, e. E ter mais tempo de jogo, assim. Né? No final da temporada eu tive muito, muito pouco tempo de jogo, assim. Eu sempre entrei 15 minutos, 10 minutos. Mas ne... Só me coloca aí. <risos> <risos> Mas nessas últimas, nessas, nessas últimas rodadas, você não tava com dores. Você podia então, ter jogado mais. Então, né? agradecer muito ao Fábio, lá, o preparador físico, o Dr. Tanuri, o Lanian, que trabalha comigo no Flamengo também. A gente pôde. Ali, sim, levar de alguma forma e eu pude chegar bem melhor. É por isso que, tipo assim, contra a América Mineira eu não entrei, contra o Cuiabá eu não entrei, assim, praticamente acho que todos os jogadores já saíram jogando com ele, tipo, eu não, tá ligado? Então, tipo assim, é claro que eu fico puto, eu quero jogar. Mas. Eu ficaria puto se eu fosse flamenguista se você não tivesse puto. É, é pode é aí, ser também. Mas né? não, meu, aí meu 10 tá suave no banco, aí eu quero que eu você Eu não, se não tô suave, ele. E eu falei isso pra ele, é por isso que tem. Eu, eu tô aqui falando a verdade, tipo, não óbvio que eu não tô feliz. Tipo, eu quero jogar, eu, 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 eu não, eu fui na, eu fui pra Inter de Milão e pro Benfica, e eu saí porque eu não tava jogando, saca? Agora, assim, não é um pensamento individualista, saca? É ter mais oportunidade, tipo assim, todo mundo foi titular com ele eu ainda não fui. Eu joguei pouco tempo, mas eu também sei que eu tenho que ficar aqui falando, sabe? Eu tenho que fazer dentro do campo, treinar, mostrar o, o, o que o meu máximo e quando ele precisar, eu vou estar tá lá. Pode ser 5, pode ser 3, pode ser 20, pode Mas ser... Mas você já está 100%? Como que está o seu? Então, é, antes do último jogo eu fiz um procedimento no, no, no tendão. E agora eu estou fazendo um acompanhamento durante as férias para poder voltar a 100%. E aí fazer uma pré-temporada boa. Para ano que vem, o ano que vem vai ser mágico. E como que tá as ideias no Flamengo para essa pré <laughs> que O que foi? Nada, cara. Você não... Como que tá o planejamento do Flamengo? Como que tá? Você tá tipo assim, vamos galera. Pelo amor de Deus, Tite, aí vamos, vamos. Não, Esquece agora... esse ano, ano é, novo então, agora. Então, assim, a gente tá de férias, né? A gente acho que esse último ano a gente aprendeu muitas coisas do que não fazer. Uhum. Então, creio que o Flamengo vai vai pro ano que vem muito forte. É, como eu falei, eu tô me cuidando bastante já, já das férias. É claro que eu tô curtindo, aproveitando, saindo estando com meus amigos. Normal, né? Mas sim, já tô me cuidando mais por causa da, da, da lesão, para poder não estar, tá, sei lá, 70, 80%, mas para estar tá 200%. Eu tô, eu tô eu tô com eu tô, assim, a minha esperança, sinceramente, é que o ano que vem vai ser especial para mim. Assim, é o, é o meu sentimento igual a da Libertadores lá. Ufa. É eu acho que ano que vem vai ser. Quando você fala isso aqui, acontece. Vai ser, ano que vem vai ser foda. Ô, você tem noção? Isso que eu falei, mano. Ele veio aqui, falou que é ser artilheiro do ano foi. Falou que não sei o quê. Pum. Ganhou a Libertadores. <laughs> você jogaria no Corinthians? <risos> <risos> não, a pergunta. É... Cara, eu respeito, eu respeito todos os times, é lógico. Já falei isso em entrevistas. Já falei isso, que eu acho a torcida do Corinthians muito foda. Os caras cantam uns 90 minutos. Acho que teve agora um jogo, não foi? Que eles estavam perdendo? Que eles perdendo? Co contra o Bahia, 5x1, nós tomou nas costas cara, em casa. E os caras estavam lá. Na chuva, irmão, cantando. Cantando. Isso é muito foda. Isso é muito foda. Demais, Cara, né? você, Mano, eu fecho o olho e começo a ver gols. <laughs> começo a ver camiseta. Caralho. Começo a ver mais o que, Igão? Não, porque se ele vir pro Corinthians, eu vou dar muita multa nele. Vou tipo ter um camarote, com certeza. Só, ah, é mas verdade. é parceiro. Mas enfim, é deixa esse pau. <laughs> agora, agora, falando sério, eu queria falar de seleção brasileira. Porque o Diniz assumiu a seleção. E, pô, o Diniz é um cara que te conhece bem. Porque é teu rival, te enfrenta toda hora. Você tá com esperança de, agora com um novo ciclo, talvez a galera, tipo, ali na seleção, contar mais com você? Cara, eu acho que, tipo assim. Pelo último ano não. Eu acho que eu não mereci para pra seleção. Porque você pode mostrar agora, é, assim, a partir sim. de 2024. Eu acho que 2024, vai, como eu falei, acho que vai ser um ano especial para mim. É uma coisa que você quer? É uma coisa que eu, que eu quero. Eu sempre falei que um, um dos meus maiores sonhos é jogar a Copa do Mundo. É, tenho 27, né? Então eu acho que essa. Vou estar com uma idade ali perfeita. E creio eu que Deus faz tudo certo, cara. Eu acho que Deus faz tudo certo. Você, se então, você tá nisso? botando fé que você vai para uma copa? Eu acho eu acho que eu, eu vou. Ia ser é muito incrível ver você numa copa. Não precisa ir quatro. Tem que ir um e ganhar. Não é? E não precisa ir nem nunca mais. E depois não precisa. Não, não precisa me levar mais. <laughs> Caralho. Só precisa golear, nessa. Só precisa ir ganhar. Imagina, Gabigol, usar a nove do Ronaldo. Foda, né? Vem pro Corinthians. Mas tu vai, querer aquilo... <laughs> tu vai querer a 9 ou a 10? Qual você prefere? Na seleção? Bom, no Corinthians você pode jogar com a 1. Só não pega a 12, que é do Cássio. <laughs> não, a 10, a 9, cara, que você escolher sem número. Gabigol Trapper, escreve Liu Gabi, o que você quiser, caralho. Vai se foder. Mas, verdade. irmão, é uma parada que, eu, que eu, eu queria saber mesmo de você isso. Se você pensa mesmo do próximo ciclo, próxima Copa do Mundo. Porque, querendo ou não, isso fica para mais metas pessoais também, né? Porque você é um cara. Muito bem sucedido no futebol. Porque, tipo. Tu, qual título falta? Só o Mundial. Entende? Que é, uma, que é uma parada hoje em níveis do futebol brasileiro. É, eu acho, muito que, eu acho que hoje em dia vai ser muito difícil, né? É o Fluminense f... vai jogar agora contra o Manchester City, né? Vamos ver como vai Vamos ser. Vamos ver como é que vai ser. Mas é, é uma parada que, tipo, colocando e também vai mudar o formato agora né Nossa. vai ter mais times tal acho que fica mais difícil né no vai mundial. ter mais time da Europa e os times da Arábia também tá muito mais forte oh, me conta desses lá ele... aí os caras nós pensa que o futebol é, é mano árabe não os caras oh, jogaram para caralho Eu tô vendo mas esse pessoal também não tá batendo na sua porta não chegando com cara teve sim teve teve algumas coisas sim sempre tem algumas coisas que aparece é, para mim mas, como eu falei, né? Tipo assim, eu acho que o momento de ver isso é agora, sabe? É, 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 na janela, né? Então, durante o ano, eu tento sempre focar no que eu tenho que fazer, que é, que é poder estar tá bem e, e poder jogar. Você, Ai, você jogaria pra lá, pra fora também? Tipo, pra Mas, tipo É difícil eu falar, ah, não, não vou. Porque pode acontecer qualquer coisa. Porque pode acontecer. Que Às vezes, também o Flamengo não me quer. E eu vou falar o quê? Hum. Não, vou ficar aqui, quero ficar aqui. Não, eu acho que são negociações de duas partes, mas sim, não tem como dizer ah não não iria para aquele time não iria para aquele time assim acho que não é claro, claro que tem time que não dá para mim jogar né mano sei lá tipo Fluminense Vasco Botafogo <laughs> tipo não tem eu acho não tem como nem eles vão me querer mano uhum. pela Você minha acha? identificação uhum. com com, com Flamengo. É difícil, muito é. difícil levar é, ele usar o eu... Cássio para é Palmeiras não é louco? Nossa. Então, tipo, não tem, acho que não tem como, né? Tipo, Dudu e pro, pro São Paulo, sei lá. Pro Corinthians também não pro tem. Pro Corinthians, tipo assim. Entendi. Eu acho que é mais difícil acontecer isso, né? Sei lá. Mas eu te vejo, Lu. Mano, eu não quero ficar forçando essa barra, tá ligado? Mas tá foda, mano. Tá foda. Se segura um pouco. Augusto Melo me ligou, irmão. Sério? Falou que depende só de mim. Esse contrato. Você é o intermediário? Eu sou intermediário. Eu tô, eu tô. A única coisa que eu preciso te convencer é abrir mão da. Você e o Fábio Santos, <laughs> A única coisa que eu tenho que te convencer é abrir mão da. E o Flamengo abrir mão da. Qual que é o nome? Da cláusula. 100 milhões. Você vai abrir mão de 100 milhão? Faz essa, <laughs> Cara, se cada corinthiano dá único... 3 R$3,33. Não, a única coisa que eu falei sobre o Corinthians foi que, tipo eu assim. Saco, eu realmente foda. acho que. Combinaria, saca? Pela massa, pelo time ali, tipo, favela, acho, acho, tipo, o cenário foda, tá ligado? Mas, foi rap, como eu falei. Tem um rap, cara. Enfim, irmão, deixa eu falar assim. E as músicas, você não fez mais nenhuma? Mano, eu, eu fiz outra, você não viu essa? Soltei no dia do meu aniversário, bem no dia do aniversário. Não, as que você soltou, sim, mas eu tô falando assim. Só tem duas, só tem duas. Então. Essa parada, mano, é tipo assim, é muito de momento, saca? Você tem que estar tá junto com os moleques? É, tipo assim, não é um bagulho que eu fico lá, vou pro estúdio, né? Tipo, mano, tem nem comparação com o que os caras fazem, né, mano? Porra. Mas é mais porque eu gosto mesmo de rap. É... Mas você gosta de fazer, de cantar? Então, tipo assim, acho maneiro. É uma, é uma parada, tipo, diferente, né? Tu cantou agora, porra, no cenário? Sim sim. sim, sim, Eu é acho porra. que é um bagulho diferente. Então, tipo assim, eu tento sempre estar tá aprendendo coisas diferentes. Mas Você viu que tem jogador que. Quem que tem um jogador? Mano, lá tem em... vários. É, o, mano. o Memphis tem álbum. É, o, o mano. The tem álbum, o DePai, é. O uh, Rafael Leão. O Rafael Você não Leão, tem vontade filho. de meter um louco desse, não? Meter um álbum e. Marcha. Eu tenho, mano. Lógico que eu tenho. É então, óbvio que eu tenho. Eu acho... Eu, mas, porque assim. A talisca que tem também? Se eu não me engano. Não. É. A gravadora ele tem agora. Ele tá com o Jovem Dex, não é uma parada dessa? Mano, não sei, se eu sei que tá muita gente envolvida aí. De... Mano, é porque Bola eu acho que, música. tipo assim. É claro que a gente cumpre nossos horários, a gente faz muito trabalho extra em casa, sempre faço bastante coisa. É, não fico lá postando todo o dia ah, tô aqui, porque tipo, eu não tem que ficar mostrando o que é o meu trabalho, saca? E também uhum. a coisa mais deliciosa da sua vida também deve ser quando você tá quieto, sem postar nada, que sem de é, você. mano, né, tipo assim, pô, fico ali de boa, tipo, posto muito pouco. É, quando eu posto, sim, eu... é são vídeos que o que o Mário faz para mim, tipo, o Mário muito foda, o Pedro que tira as fotos também. Eu tento sempre. O sempre seu passa... Instagram, irmão é impecável. da mano. hora, né, muito mano? Muito foda. Eu gosto para caralho dele, mano. Ele é muito Por isso mal... é porque o seu Instagram é assim, por isso você não fala nada lá então, né? Só li o Gabi lá. Basta, tipo assim, <laughs> você porque... fala, não vou destruir porque... a estética do meu não, Instagram. Porque, porque tipo assim, eu, eu sou um dia vou parar de jogar bola saca e eu tenho que fazer. eu tenho que você jogador Gabriel pra sempre e tem coisas que eu gosto como música sei lá um dia a gente abriu uma empresa aí ó vamos junto de música, contratar uns cara foda para cantar. Você não tem essa coragem. Isso é muito bom. Tá ligado? Tipo assim, no meu eu gosto muito de vídeo, foto, então tipo assim, é, o meu Instagram é mais voltado para isso também. Eu vou ver se é um Agora, cara fute... em moda também, se você Eu gosta de se gosto de muito de moda, tipo, eu gosto muito sei lá do Lewis Hamilton, do Memphis, dos caras assim que se veste de uma forma um pouco mais diferente, tipo, eu, eu gosto dessa parada. Então assim, o meu Instagram eu tento mostrar o outro lado do Gabi tá ligado? Tipo assim, pô, ele gosta de moda, ele gosta de música. Ele, pô, sei lá, até para fortalecer também, irmão, a sua empresa, que é você mesmo, né, irmão? Entendeu? Que, então, assim, porra. não dá para tu ficar no teu Instagram postando só. A pod... Ah, hoje tem podcast, hoje tem podcast, não, hoje tá. tem podcast. Tipo então, assim, eu... senão fica maçante, sabe? Uhum. Então, eu tento sempre, de alguma forma, juntar todas as coisas ao mesmo tempo. Então, eu posto uma foto treinando com uma música que eu tô ouvindo do momento. Chave. Ou uma música, tipo, eu postei uma foto esses dias na piscina com aquela música do cabelinho, a nova que lançou. Sim, combina muito. vocês estão É, então. Então, tipo assim, eu, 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 eu sei que, tipo, isso é, passa uma mensagem. Então, depende de como você quer ler a mensagem. Eu acho muito chave isso. acho só... da hora. Eu, eu só também. queria saber se você tem um outro Instagram que você fica acompanhando as coisas. que você, você segue uma pessoa só que é você mano, mesmo. Mano, não, não vejo nada. Eu juro pra vocês. Você jura? Juro. Você não sabe o que tá bombando eu posto... na internet agora? Não. <laughs> o que, aonde é que eu sigo as paradas? Sim, podcast, tipo, de vocês que eu vejo bastante temos uns podcasts também agora tipo no Spotify né Chave. Tem. Que é, que é muito da hora tipo do Mano Brown então tipo assim mas eu... para você se inter... antenar na internet você nem entra então não eu, eu, eu vejo vocês então tipo assim aí eu vejo às vezes aparecem uns cortes para mim tipo hoje eu fui ver a parada do Defante com com cabelinho mano Aquilo ali é incrível, mano. <laughs> aí depois comecei a ver do Matue você não viria no Rango Brabo nunca Pô, parça, eu acho que ia ficar muito ruim, mano. Por quê? Porque é muito engraçado e não vou conseguir ficar olhando pra ele e, tipo, só vou ficar rindo, mano. Não vou conseguir, mano. Esse é aí não vou conseguir. Eu encontrei ele, mano, num bagulhei <laughs> lá. Lá no. Acho que foi no Alma. Festivalzinho de rap que teve lá. Você gosta, né? Eu gosto, mano. Eu gosto. Eu é óbvio problema que eu nenhum gosto. Nisso. E eu tô errado. Em não, não, porque sabe que é isso? Eu, eu falo até com espanto. Porque tem um monte de gente que gosta, mas eles não vão. Aí quando um fala assim, eu tava no show, eu falo, ô oh, louco, você tava no show mesmo. Olha que da hora. É um espanto até pra gente que acha normal. Mano. Mas é muito Não, bom, mano, é eu legal. gosto muito. Quem me fez começar a ouvir rap foi esse cara aqui, ó. da? É. Caralho, isso é difícil. Quem, quem que você tá viciado hoje em dia? O que, que você tá ouvindo no seu carro quando você vai pro trem e fala, porra, vou ouvir esse Mano, som. cabelinho. Cabelinho, tá chave mano. Eu acho que também lá no Rio, por eu estar muito no Rio. Você não acha que tá muito carioca, não? Se pautou, mano. Realengo. <laughs> eu falo que eu sou de Realengo lá, é... Quem e mais você aí... tá estudando? Pô, mano, eu acho que top 3 Vai. Sim, no meu carro, cabelinho, disparado. Eu até mandei pra ele que sabe aquele. Aquela re retrospec... é, é, Retrospectiva. De 5 tem quatro dele. Caralho! O cabelinho, é. Cabelinho. tenho ouvido muito aquele álbum agora do Caio Lucas. Tô ligado. Caio Só Lucas. Só no o nome. É... E... O funk tá muito carioca, irmão. Mas de São Paulo eu gosto de vários, tipo o Jé lançou agora. Nossa, tá brabo. Então bem. eu tô ah, tipo ouvindo o Jé pra sempre. O show do Yankee Vino foi muito foda. Nossa. Ouvindo é embaçado. Pô, tem. É. Ah, é muita gente, né, mano? Eu gosto quando o Gé veio aqui. E a primeira vez que ele veio, ele falou assim, a gente falou, mano, sou amigo do Gabigol. Aí falou, mano, aí a gente, que a gente não tinha se trombado. Ele falou, você é louco, eu achei ele muito. Não, ele foda. tá pesando na minha, corintiano o máximo, né? Nossa. Ele, ele ficou lá ontem, e aí, e aí? E aí? Da hora, né? E aí? <risos> <risos> ele é muito. E eu falei assim pra ele, ele mano, é e o muito... Gabigol é da hora. Ele falou, parça, ele não é jogador. Eu falei, como assim ele não é jogador? O Gabigol é rapper. O Gabigol é <risos> rapper, <risos> ele mano. Ele falava isso, ele é rapper. O Gabigol é rapper, Não, mano. porque, tipo, os meus rolês são meio, tipo assim. Diferente do jogador, assim, tipo, eu acho, né, não sei, tipo, eu não trombei, por exemplo, nenhum jogador ontem lá, eu acho, no, no Senna, eu, tipo, não encontrei ninguém. É, quando eu venho pra cá, pra São Paulo também, eu tento sempre encontrar o Jé, pra gente poder, tipo, ouvir umas músicas e tal, lá no Rio também, às vezes vou lá no, no, no Papatinho, às vezes o Zulu vai lá em casa, o DJ Zulu, Sim. ele faz uns beats maneiraços também, vai lá pra casa, leva o computador, a gente fica lá, tipo, brincando, tem o Jorginho também, o Jorginho meu parceiro, o Jorginho Faria cantar pagode e ele vai para lá também tipo eu fico perguntando para ele as coisas estava tá, assim então eu acho que é meio tipo diferente assim tá ligado eu acho que pro público é... deve soar já, talvez de alguma maneira errada tipo eu ficar sempre postando o rap eu... é, que é porque eu... tipo sei lá tipo eu, eu amo tipo timaia por exemplo eu amo timaia tipo eu amo de Djavan. os caras são pichados lá na minha casa tipo assim o timaia pich... o, o de o Mano Brau, tá ligado? Tipo assim, eu curto essas músicas e eu não sou muito de ouvir. de é, VTV, sabe? Então na minha casa, tipo, eu comprei um disquinho, tá ligado? Aquele vinil. Sim, vitrola Aí chego em ah, vitrolinha, chego em casa, tipo, boto o vinil fico lá, tipo assim. Essa é tá só brisa. É, mano. Caramba. E aí tem festival de rap. Tu acha que eu não vou? Eu acho que você tem que ir. Tem que ir acho que eu vou. Inclusive, chama nós para te fazer companhia, né, irmão? Às vezes, né? não tem Queria tá... muito ter isto, é, visto você cantar, mano. Eu amassei tudo lá. Foi foda mesmo. Eu vi, você amassou até o segurança, mano. <laughs> Esse cara tá. Ele viveu, tra... eu, eu, eu só mandei uma mensagem a pra ele. A trap minha star, vida que a isso, minha grande trapstar, mas tipo assim. Mais, porra. Mais calma, né? Empresário, tá ligado? Tipo, tu não. Tu tá vivendo loucamente a vida é. de um trapstar. Então, irmão, o que eu queria jogar bola e não deu certo, aí eu vou fazer tudo o resto, o outro. Mas daqui, daqui uns 10 anos, você pá? O quê? Eu paro de jogar e a gente vira. Daqui um... 10 anos você vai estar tá com 30, 38, 37, tá na hora já, né? É. Você mas... já vai estar tá com os adutores bem desgastados. Meu... Você, você tem uma então... idade que você pensa que você vai dar uma. Você acha que você vai Cara, parar? eu. assim, eu até brinco com os caras, pô, vou, vou parar cedo. Faz isso. Mas eu acho que, tipo assim. Promete até... para mim, então, que você não para 100 antes passar pelo Corinthians. <laughs> Pode ser com 36. O Corinthians gosta de fazer isso também. Cara. É. Assim, eu, eu vou jogar até onde eu bem achar bem. que, tipo assim, eu tô dando o meu máximo. Porque aí se for, se for para dar o máximo. Eu vou lá pro rap e vou tentar dar o um máximo no rap que não tem que correr. Ou na, na moda, ou abrir uma marca de roupa. Ou pôr a porra do pé para cima também. É, ou falar assim, ah, vou pra praia <laughs> e foda-se, tá ligado? É, ficar lá ouvindo um Maia e ficar lá pô, de boa, tranquilão, tá ligado? Então, assim, eu acho que eu vou até onde meu corpo permitir, saca? E eu nunca tive lesão assim, sabe? Tipo, nunca tive uma para assim que. exemplo, eu tive essa lesão, né? Mas. De desgaste, né? Eu não dou... foi uma pancada. É, tipo, assim, eu tive tanta sorte que eu ainda consegui. Querendo ou não, tá ali, né? Tipo, jogando todo dia, treinando todo dia. E é muito louco você, graças a Deus, não ter uma lesão por pancada, assim, porque você tá jogando quase todo jogo e a, a galera deve te caçar também é, para então, dar uma. É, eu acho que, tipo assim, eu tenho esse... Eu sou muito fominha, saca? Então, tipo assim, eu faço 60... Eu fiz 60 jogos na temporada de 50... Esse ano foi 53. Tipo assim, uma loucura, né, mano? Quarto domingo, quarto domingo, quarto domingo, quarto domingo. Meu Deus. Eu tô falando isso aqui, chegando que vem eu queria fazer 90. Sim. <laughs> Porque, porra, na hora ele. Mas eu acho tu que. Tu quer o... jogar, mano. O que mata eu acho que não é nem o jogo, acho que é o. O lance de aeroporto, avião, chega, hotel. É, então, é chegar Chega tarde mesmo. pra caralho, aí vai para casa, tipo, acaba o jogo, tu dorme mais tarde. Tá, tipo assim, eu acho que é mais isso, tá ligado? Assim, o jogo em si é muito bom, né, mano? Porra, a vida de jogador é muito boa, mano. É eu... muito boa? É muito boa. Mítico, imagina a sensação, cara, de fazer um gol, mano. na Porra, no Maracanã. Irmão, é, isso aí, porra. nossa. Maracanã lotado, mano. As quatro assim, é a coisa mais linda do mundo. De todos esses momentos que você já teve na sua vida, qual que foi o mais. Mais da hora, assim, que você lembra? Você mais falou? sinistro, assim. É. Que você falou, caralho, mano. Porque você já conquistou muita coisa, mano. Você teve uma que te marcou, assim, mais, vamos dizer assim. Assim, é foda porque teve várias, então, tá ligado? Assim, mano. graças a Deus, tomara que tenha mais, tá ligado? Chave responder assim, teve um... Mas, não, não é que... Não, é não. não, porra, tem que tirar a onda mesmo, caralho. Lógico. Difícil pra porra. É. Mas, tipo assim, eu acho que talvez meu primeiro gol na seleção, tipo, foi minha estreia. Tipo, eu entrei no jogo, tipo, faltando uns, uns 10 minutos, 15 minutos. Aí eu entrei e já fiz o gol. Primeiro jogo da seleção, já fiz que, o gol. E que passou na sua cabeça, mano? Aí eu falei, mano, agora fudeu, né? Porque, tipo assim, porra, tu... Assim, desde pequenininho, a liga a TV ali, ver os caras com a seleção jogando, fala assim: cara, que bagulho foda, né? E, pô, o Brasil tem tantos jogadores bons, né, mano? Assim, tantos jogadores que, porra, poderia estar tá na, tá na seleção. E você tá ali, tá ligado? Tipo, representando o teu país, tá ligado? E eu tenho esse bagulho comigo, tá ligado? Tipo assim, eu sou Flamengo, mano, e eu vou cair na bala. Se tiver que jogar machucado, se tiver que xingar, brigar. Ser expulso é sei lá, eu vou ser, tá ligado? Tipo, eu dou a vida pela parada que, que dá a vida por mim, tá ligado? Uhum. Então, assim, imagina a seleção, mano, que é o país inteiro ali torcendo para você, tá ligado? Tipo, ser campeão do mundo, eu acho esse bagulho, tipo, foda, mano. mano. Já que você falou que você lembrou que se fosse o momento mais foda, você tem que ganhar a Copa com nós, então, mano, vamos, vamos fazer isso, amém, corpo. mano. Eu palavra tem o carro com ele, palavra, tem, palavra tem poder, mano, se eu vou campeão do mundo, você vai ganhar outro carro, mano. <laughs> Senti... paga o carro do cara, mano. É sério, mano. Não, eu tô puxando ah. isso pra tudo, tudo que ele fala que acontece. É, mano, Meio. a gente vai tem que. Vai pra Copa Meio. e ganha essa parada, a gente tava palavra lá. tem poder. Ano que vem vai ser um ano foda, vai ser meu melhor ano, eu vou ganhar a Copa do Mundo. Amém, vai mesmo. Ele vai te pagar. Não, <laughs> vai, vai não. Vai. Porque vai. a vida nesse é morango aí todo. Mas o lance é que se ele ganhar a Copa do Mundo, irmão, uhum. nós vai estar tá lá com certeza. Vamos, trampando, mas vamos. Nós não volta pro Brasil, mano. Vamos fazer um festival de rap de três, três semanas seguidas, todo sim, dia. Sim, <laughs> sim. Isso ia ser o show é, melhor. Ficar lá, tipo, três semanas lá dentro sei, do estádio. Você com a taça assim, ó. Caralho. Deve ser o bagulho isso. mais foda do é, mundo. É, isso que mano. eu ia te perguntar. Pra você, é o bagulho mais sinistro é ganhar a Copa, né? É, acho que é a Copa do Mundo, né? Ó, oh, um dos bagulhos mais sinistros, tirando o meu time que eu vivia assim e tal, mas que eu tava só de espectador e não torcendo... Eu já te falei isso, mas foi bizarro para mim estar tá vendo isso, mano. Foi aquela final, Flamengo e River Plate. é verdade. Foi foda, mano. Irmão, juro, eu tava assistindo o jogo, eu jurava que o Flamengo ia ser campeão com uma certa sobra, porque eu também não tava conhecendo como tava vindo o time do River, e vocês amassando, amassando tudo. E aí começou aquele jogo difícil, o River jogando bem, e vocês não conseguindo jogar do, do jeito de vocês. Só que aí sai aquele gol seu, com a jogada do Bruno Henrique. E logo depois, uma pancada. A bola sobra pra você ser enche o pé. Ah, é Deus, mano. Estufa a rede. Mano, só, eu só consigo crer nisso. Assim, eu falei assim, que cara. Mano, eu juro que eu falei assim, que que é isso? E só o futebol é isso, assim, mano. Deus, mano. Eu acho que Deus colocou a mão em mim e, e falou: Ó, ah, é teu dia. E espero que ele coloque a mão de novo. Você pode... lembra desse? Porque, tipo assim, <laughs> quando acontece umas paradas muito fodas assim comigo, com o Mítico, eu sempre pergunto pra ele: Você lembra direitinho? Ele fala assim, mano, não consigo lembrar. Então, eu lembro que, tipo cê assim. Você lembra direitinho desse dia? Eu lembro que. O jogo começou muito difícil, né? E nesse dia eu tomei uma entrada por trás no tornozelo. Que, cara, me doeu muito. Eu fui pro vestiário e tava com muita dor. Aí o Tanuri mais uma vez me salvando. Deu um remedinho lá e falei pro, pro, pro Jorge. Tá doendo muito ele, foda-se. Jorge Jesus, <laughs> <laughs> vai pro campo. Ele falou isso pra mim. Vai... E tu vai ficar dentro do campo até você morrer, ele falou pra mim. Aí voltei pro campo tal, e eu lembro Caralho, que quando. Que pica isso. Eu lembro que quando tava acabando assim. Eu comecei a orar dentro do campo. Falei assim: Senhor, não é possível que a gente vai perder, que a gente vai perder esse jogo e o senhor não vai fazer nada. Aí você bola, jogou a resposta. Aí a bola veio assim: gol. Aí falei pra ele: agora eu sequência. entendi. Agora entendi. Aí passou um minuto, viramos, mano. Aí eu falei assim: orar, orei e a resposta foi muito rápida. É Deus. Só pode ser Deus, mano. Vai ser o quê? Três minutos, dois gols? Mas você acredita muito em Deus? Acredito, mano, tenho certeza que foi Deus. E tenho certeza que esse ano também não foi tão bom porque ele tem um propósito. E aí a gente vai ver qual que é o propósito. Deus é fiel, irmão, não esqueça dessa. Essa foi boa! Essa foi boa! Essa foi boa! Essa foi a melhor da noite, tá? Essa foi a melhor, da noite, foi a melhor tá? da noite, irmão! Eu tô tentando, foi... mano, eu tô tentando, eu tô tentando! Essa foi a melhor Cara, da noite! Foi melhor Nem melhor com o Flávio Santos, eu tava com a camisa do Corinthians! Essa foi a melhor da noite! E você mano. não traz uma camisa pra nós também? tem um presente aí para vocês. Nossa, ah. isso, isso foi um gancho. Você sabia disso? Não, <laughs> eu não sabia que Trouxe tinha presente. Você tem caixa lá daquele Instagram que que eu que eu sigo lá. Ah, único, né? É o único lá que eu sigo. Pode abrir aí, Sim, mano. Isso aqui, meu irmão. Obrigado, tá? Porque porra. Pô, cachorro, hein? Tem várias. Da hora aí. né? Tem várias camisetas aí dos jogadores que a gente a uh. gente tá... Eita. a gente está armando de fazer. Em primeira mão aí, o Gabigolzinho vai ser um desenho. Sério, irmão? Ó, é, as criancinhas. Um boné para pra tu, um boné pra mim. Ah, que foda. Isso aqui já vai para nossa estante ah, é? agora. ter tá essa moral, mano. Você é louco, Lógico. caralho. Tá maluco? Sério? É, sério, juro. Ó, e quando você tá loiro, né? Esquece. <laughs> é tipo. Super Saiyajins, né? Tá chave? Da hora, né? Muito, irmão. Tá maluco. Vai para estante. Tem uma ah, cam... que da hora, mano. Tem uma camisa para vocês aí também. Vou deixar aí. Com o pet. Coloca aí, ó, onde você quer. Ah, onde você quer? Coloca onde você quiser. Ah, mano, onde você quiser. Ó, vou tem um... do lado do Homem-Aranha, porque eu sou fã do Homem-Aranha pra caralho. Bolo. Coloca aí. Aí, porra. Porra, Gabigol do lado do Homem-Aranha, meu irmão. Do lado do Naruto e do Batman. <laughs> tem uma caneta pra ele já assinar aqui. Ah, não, já tá assinada, né? Vou mandar mais, vou mandar mais mandar pra vocês. Mais, Essa aí só cara. é uma... Ah, só pra fica, gente ficar... Mano. Só pra vocês. Tem mais coisa aí? Não, vai, vai ser assim, depois. Depois eu peço pra ele assinar aqui no nome. Tem um copinho. Bonitinho. Olha o copinho, esse aqui. Ah, é, olha é, o Gabi aí, olha o, é o Gabi. Isso é o J.L. Né? Trapper. Deixa eu deixar aqui. Isso aqui é o Gabigolzinho? Onde... Esse aí é uma história para as criancinhas pintar, ler. Onde que a galera pode comprar isso aqui, meu irmão? Gabigol Stores. Lá no meu Instagram, só entrar lá. Tá tudo lá. E a gente tá vendo a gente fazer um desenho animado do Gabigolzinho, mano. Mano, Faz criança ver, é tá mesmo? ligado? É? Isso é muito louco, porque você deve ver uma parada muito maluca, tipo assim, depois dos títulos que você ganhou, a identificação que você criou com o Flamengo, o que deve ter de molecadinha comemorando igual você, platinando o cabelo, querendo ser Gabigol? Como que você sente isso, irmão? Porque você realmente. Isso além é muito de ser foda, ídolo, as mano. pessoas. A molecada quer ser você, mano. E eu gosto muito de criança, já, já, mano. Gosto muito de criança, obrigado, tá ligado? Obrigado pelo presente maravilhoso. Gosto muito de criança, tipo, mano, tem um sonho bizarro em ser pai, tá ligado? Sério? Já achou a. Não, americana? mano, eu tô. maracha, acha, mano. Quando você mesmo esperar, é que ela vem. Eu juro, tô apaixonado. Falou do resinamento e já. De é, acha, tô me empolgando, vai. Você conversasse sério. comigo há três mei... seis meses atrás, eu ia falar, vai se fuder, porra, de amor. É o caralho, irmão. Então, Porque mano. Você sabe de amor. Tô aí, mano. Você tá pelo mundo. Tô, mano. Em procura. Você procura... tá por aí? Tô por aí, mano. Vai que alguém me acha aí. Uma hora acha. Então. Tem que mora, achar, mano. Mora, e aí? Mas você é... quer ser achado? Não. Tô de coração aberto, mano. <risos> <risos> Tô que nem o Belga. Tô assim. Tá Tô ó. aqui, ó. Ojá, Joga... iluminado. Joga demais hein? Que de isso. Como é que pode, mano? E aí? Essa caixinha aqui tem, óbvio tem para adultos também. A gente às vezes solta uns quadros também de algumas fotos especiais. Umas camisas e tem um Gabigolzinho que é pras crianças, tá ligado? Então também isso é um bagulho também que eu quero fazer depois, sabe? Algo com as crianças. Talvez abrir uma escolinha de futebol Uou, pra mano. criança, tá ligado? Boa, mano. Sei que o pessoal, é isso que eu te falo, né? o pessoal pensa muito no agora, mas eu tenho pensado, tipo assim, em coisas mais pra frente, quando eu puder parar e quando eu puder dar atenção real pra parar, tá ligado? Mano, de verdade, a gente conversa bastante, assim, aí o Mítico às vezes tá sentado, trocando ideia com o Victor também, que anunciou é e a gente já chegou até num papo falando assim, mano. Às vezes a gente tá conversando e fala assim, pô, jogador de futebol podia dar uma atenção, né, nas redes social, até porque a gente faz muita publicidade, tá uhum. muito antenado nisso, né? A gente fala assim, pô, podia ser mais uma, mais um veículo aí da galera conquistar um conquistar fãs, ganhar mais dinheiro também, que é importante. E Aí eu lembro do Vitor falar assim: "Mano, para mim quem faz isso de forma sensacional é o Gabigol. Puta, até elogiar seu staff, você é muito Valeu, foda, mano. tá ligado? Porque a, a, Eu tenho a, os caras muito foda o comigo. O cuidado mano. que você tem, mano, com é as suas paradas. Então, parada. eu Assim, tem um poucas marcas, tá ligado? Tipo, que estão que comigo. É, eu tento sempre fazer uma parada diferente, tá ligado? Eu sei que, às vezes, pelo jeito que a gente faz, né? Assim, as fotos preto e branco, as músicas que eu solto, eu tento sempre fazer alguma coisa diferente. E sei que quando você faz algo diferente, as pessoas não. têm dificuldade de, tipo, te, te entender. Mas o que eu tento é fazer o diferente, mano. Tipo assim, se for pra postar foto. normal. ou postar foto. Por postar, é assim, eu não, não sou esse tipo de cara, tá ligado? Eu quero, quando eu paro de jogar bola assim, sabe? Pilotar alguma parada maneira. Eu ainda não faço muito mais porque eu quero estar, tipo, 100% na parada, tá ligado? Tipo, hoje em dia meu foco é no futebol, tá ligado? Mas quando eu parar, eu acho que. essas outras coisas. Vou, mano, eu quero é, moda, né? Que eu gosto muito. E música, né? Tipo, rap. Poder ajudar a molecadinha. Tá, que tá, que quer ser rapper e tal. Nossa. Sei lá, tipo, deve ser foda. Tem um foda. estúdio, tem alguma tem um coisa estúdio, pra moleque, é. cara, tem um horizonte, né, mano? Tá ligado? Tipo assim, fazer alguma, sei lá, tipo, eu fui naquela batalha de rima, mano. Você Aqui curtiu? em São Paulo, muito Aonde foda, você foi? mano. Você batalha da aldeia. Foi da aldeia, foi da aldeia. E aí eu fui lá também, tipo, sei lá, mano Imagina o tanto de cara que tem aí Bom pra caralho e você só vê cara Ontem trovei o... o Bigão O Liu V Eu trovei ah, o Big Mike também é. no... E ele o Basca no sábado Domingo não foi Pô, você tá ligado no, em tudo ali na sou cena Sou viciado, né, mano? mano, sou viciado real, mano Porque, tipo, do, do Ninho até o Maracanã É muito longe, mano E aí eu tô há cinco anos vendo podcast E vendo Batalha de Rima <laughs> <laughs> Mano, uma hora, tipo, envolvendo todas as batalhas Do caralho Aí eu falo com o Johnny também, às vezes, com o Kant, falo com os caras. Os caras não devem ter noção que os caras são muito foda né? mano Ainda não, eu acho. Alguns. Porque eles são muito foda Os caras foda, são muito é, foda, é, mano. mano. Mas acho que é, é foda quando... Tipo, assim, e outra, muita gente assim vê, mano, do, lá no Flamengo, por exemplo. É. A molecadinha fica tudo vendo lá as rimas, tudo. Acho mano, que eles chega não têm noção de onde eles de uma... atingem, é, né, é. isso aí. Eles são muito foda Eu acho que eles sabem disso, mas eles não sabem onde, até onde vai. É, mas acho que falta os jogadores, assim, eu acho... Por você ter uma coisa tão. você tão séria, e eu, eu, eu creio que é tão sério, mas você vê, tipo, é, o Neymar, né, um cara que, tipo assim, faz muitas outras coisas, a não ser jogar futebol, é muito foda. O Cristiano Ronaldo faz muitas coisas também, tipo assim, sabe, da marca dele, dos hotéis que ele tem. Você é Cristiano Ronaldo ou Messi? Eu... Depende. depende eu... do que? Quem é melhor? Messi. O Messi. Quem eu mais gosto? Cristiano. Cristiano Ronaldo. Eu também. Entendeu? Não, mas é. Eu sou a mesma coisa, mas o Messi é melhor, né? É difícil isso. Eu discuti a primeira que Eu, tá acho, Messi, não, eu acho assim Eu acho, sim, no geral, eu acho o Messi melhor. Mas eu prefiro muito mais o Cristiano. Eu tipo, também. eu acho o Messi. É muito mais da hora gostar dele. Eu tô... O Messi é muito low profile, né? Mais de boa. Será que é? Acho que ele é mais quietinho. Não, é mais... É, aí tem outra coisa. Okay. Eu também posso postar lá no Instagram todo dia lá treinando e tá na sacanagem. Vai saber se o Messi não curte um, um rolezinho e nós não sabe. É, né? Ah, é verdade. Primeira discussão. Instagram, tive... Instagram posta o que tu quer, não a verdade. Isso é verdade. Olha aí, ó. Gabriel. <laughs> Ou às vezes nem posta. Eu treino né? lá quase todo dia lá em casa. Eu não fico postando lá, tô treinando, é. porque, sei lá. Qual é a graça de tipo, estar treinando? Tipo assim. A de... sua vida é essa. É, eu tenho eu, te é é eu que treinar, eu. Ontem a minha primeira discussão, Mitch. Por quê? Com a minha namorada. Ela é qual Cristiano? É? Ela é Messi. E falei, tu ah, também. Mas da minha casa tu não fica. Não mas, co... Cristiano Ronaldo. É agora eu quero saber qual que foi o... a razão dela falar Messi. Como é que surgiu? É, porque eles estavam fazendo o quê, Mano, que eu não lembro o que, que ela começou a falar e ela falou assim: ah, o Messi, né? Eu e falei, ela torce para que time? Aí, Tem sim. um grande problema agora, mas ela tá transicionando. Já tô sentindo que tá transicionando. Ela fala que é palmeirense, mas dentro da minha casa não entra. Mas eu como assim? Palmeirense. Mas ela já entrou muitas vezes. Entrou bastante. <risos> mas... <risos> eu acho que. Não só na casa, mas no coração. No... Na alma. Na alma. Tá, in... tá interligado esse cara. Eu, sinto que, eu sinto que ele tá eu ansioso pra, pra ele, ir ver ele... ela logo. quer é, ver véio. ela. Ela já deve tá chegando aí. Ela Calma Ela tá aqui? Ela deve estar aí. Você gente. tá aí, vida? Não tá, não. Deve tá. O lance é que eu, eu quero outra coisa. que eu não posso ficar atiçando, incendiando isso. Entendi. O quê? Agora fala, mano. Vem pro Corinthians. Ah, <laughs> é, isso que Achei eu quero. que ele ia falar nova namorada também. dele. Falei, não, pô, eu quero ser pai, eu quero é, casar, é, é. Quero... Não, eu quero o Coringão, caralho. Porra, De... mas não vou ficar falando disso. Eu quero falar aqui, ó. Cobrar o Arrascaeta ao vivo. No seu aniversário, ele falou assim: Nossa, irmão, muito foda, quero ir no programa, entre em contato. É verdade, eu lembro disso aí, hein. Ah. Mano, ele. O Rascaeta é muito. Mano. Tá vendo? Okay. A Quem que não, você acha que ia rolar um podcast é da hora? Tem esse time do aí que vocês estão assistindo. Raska é dá muita muito da resenha. Quem é que que vocês acham que ia rolar um podcast da hora aqui? com? com que tem que vir. E sabe só que a gente que não é que quer botar o cara em bola pra Não, eu tô lá, ligado, e... tô ligado. É, mano, tem que ser um canal da V, né? <laughs> tipo assim, que não vai, tipo, que não faz muita coisa, né? Uhum. Mano, Gerson. Já ia já é falar assim, aonde tu fez as aulas de boxe? Já é, <laughs> já é muito cria do Rio de Janeiro, tipo assim, mano, máximo, máximo, máximo. Ia máximo. ser engraçado. Ia ser engraçado. Você conversou com ele e falou, calma, filho, fique em paz, sem brigar. Da briga? Mano, sabe que eu não vi? Eu tava com a bola na hora, mano. Eu tava correndo com a bola assim, tava correndo com a bola, aí todo mundo parou, mano. Eu falei, cara, o que aconteceu, mano? Aí quando eu fui ver... Do que é marretada do Thor, <laughs> que é porradeiro de leve. Quando eu fui eu vi, os caras tava brigando, mano, nem vi. Eu não vi essa parada, não. Não, o. o... Ah, tipo, Gerson, Felipe Luiz, é um cara muito maneiro. É, o Bruno, porra, Bruno Henrique. Porra. O Bruno Henrique é fera, mano, Bruno Henrique. A galera fica pegando no pé dele que ele não, que ele não fala também. Eu acho ele mó chave, irmão. Eu acho ele foda esse maluco. O Brunei aqui é muito foda, mano. Super da resenha, tranquilaço também, tá ligado? Eu só, sei, eu só vejo que ele é calmo. Ele é muito calmo, mano. Só que ele é muito, ele, ele é muito calmo, mas ele pode ser também muito estourado, mano. É. é. Ele é meio que um. É tipo. Do nada. Não um é. pisa no calo do menino. Pô, só uma Deixa parada o menino que é muito cat. foda. Agora que você é parceiro, você sempre foi, mas agora que tá aqui ao vivo, se ele negar, vai ficar feio. Vai trazer o contrato, meu. Você não quer gravar um pódio pra visita com nós, não, irmão? O Scooby vai lá, mostra como é que é a tua residência. Quando tu quiser, né? Do Rio de São Paulo. Caralho. que aqui no Itaim, mano. Então. Caralho, mano, eu acho que se pá, eu vou ter que negar essa parada aí, mano. Porque acho que minha casa é um bagulho, tipo assim. Sagrado. É, tipo. É um eu antro fico de meio, Deus. tipo. Você não gosta de mostrar? Não, não. Não sei que nem você não mostrou até hoje. Eu não mostro nada, eu mano. Eu não posso nada de tipo, bagulho de carro. Por quê? Por quê? Tipo, é um bagulho que você não gosta de expor eu nada assim disso. Também. Não, assim, até. Lá, tipo, no Guarujá, por exemplo, eu fiz uma reforminha lá da hora, tá ligado? Mano, não até imagino. Até postei, tipo, um, <laughs> um negocinho assim, mas, tipo assim, bem de leve. Eu não gosto muito de. Já sabe? postou receoso, né? Tipo. Assim, Caralho, será, mano? Aí, mas, tipo assim, postei lá, tal. É que dá uma vontade de postar também. Pô, nossa conquista, o bagulho. É, então, né? tipo assim, eu tiro uma ondinha de leve, tá ligado? Mas vocês estão no Rio, né? Nós estamos tá onde você quiser. Nós estamos tá em São Paulo, agora A gente tá, estamos em São Paulo. Não. Não, porra, caralho. <laughs> Mas não tem uma parada de verão? Tem. Agora em janeiro. janeiro, a gente faz. É, pô, pô, de verão. Então, aonde? No Rio de Janeiro. No Rio de janeiro. Aí, pô. O que você que quer fazer? Vamos lá, eu vou lá. Então, vamos embora. Já não pode para de verão já? É, lá. De cria. <laughs> vamos fazer lá no. Não, não, não. Vamos vai se vo... ver, então pra gravar, não. Gravar o caralho. Vamos fazer lá no meio do pô, Maracanã. Sei é, lá, pra fazer ouvir um, um bagulho som no... e tomar uma, mano. Você entendeu? Tomar água. Que bagulho de gravar. Fazer o quê? Tomar água. Tomar água agora bora Acab... tá de férias acabando tô de férias mano vamos embora para academia hoje à tarde já já fiz já... terapia tá online <laughs> terapia. Ah, você fez fisioterapia hoje fiz pô fiz à tarde é Fis chato pra, pra né academia mano? é mas tem que fazer, tem que fazer mano. né para academia você se cuida muito fora do horário de trabalho também tipo assim, mano cuida tá, faz... tá treinando não tipo, não pô quando eu tô jogando esquece né tipo não tem como fazer nada às vezes encaixa uma paradinha e aí dá para fazer mas quando eu tô de férias assim, mano, tipo, o Flamengo, né, passa um. Eu falei com o nutricionista o lá e tá, tal, eles passaram a paradinha, tipo, o Lanian passa os treinos pra mim, vai nutricionista, vai lá o que pode comer, o que não pode. Mas, hein, porra, fui no cinema lá, por exemplo, mano, aí, tipo, é um dia para tu também dar uma desligada, tá ligado? Graças a Deus. Ficar, é normal, ficar né? de boaça. É, assim, normal, tá tranquilo. Mas durante ali, durante a temporada, durante a semana, você tem um tempinho que você consegue fazer algumas coisas ou, mano, a sua vida é muito regradinha? Mano, tá eu ligado? vou te falar uma coisa. A minha vida é muito regada, porque a gente agora geralmente tem à tarde. Então, tipo assim, eu durmo até mais tarde, né? Tipo, vou dormir lá umas 11 horas, meia-noite. Aí durmo até umas 10. Aí acordo, tipo, às vezes vou ali na piscina, faço uma sauna e tal, almoço e já vou pro clube. Então, eu chego no clube, tipo assim, umas duas horas antes. Aí eu trabalho com o Lanian, que é um cara que trabalha também no Flamengo. Então, eu, tipo, eu encontro ele, ele, ele lá. A gente já faz uns, umas ativações, faz alguma coisa que eu tô com dor e tal. Aí começa o treino, aí chega em casa já, tipo assim, sete horas, oito horas. Aí eu janto uma paradinha, aí o Lani Andy chega em casa de novo. Que pra... É isso? Nossa. Pra mim poder fazer alguma paradinha, tá ligado? Tipo, poder tratar e tal. Aí é a hora que eu te falo, tipo assim, eu vou tratar ali, tipo, fiz uma academia também lá em casa. Tem academia assim, você vai pra academia, aí bota um rapzinho e tal, ou coloca, tipo, um podcast pra ver. Aí dorme de novo no outro dia. Mesma coisa. A mesma coisa, tá ligado? É por isso que quando tem férias o cara quer... Dar uma vivida. Dar uma vivida, uma porque não consegue, né, né mano? É muito necessário também, irmão. Caramba. É, mano, eu sou esse cara, mano. Tipo assim, eu preciso, assim, lá, duas vezes na semana, assim, tal, de boa. Ir no restaurantezinho, dar uma volta, ir ali no shopping ali, tipo... Também não tá morto, né, É, irmão? tipo, dar um rolézinho, tá ligado? Pra, tipo se assim, também, porque se tu ficar 100% focado, assim, toda hora... Porra, meio que eu Antes de encerrar, eu quero saber, tem alguma coisa que você faz, você fala assim, pô, tá chegando minhas férias vou fazer isso? Tipo assim, que nem o Gustavo Scarpa tem o um lance da Traquinas com leite condensado. Não precisa nem ser de comida. Tem alguma coisa que você fala assim, chegou minhas férias. Ufa, vou fazer tal coisa. Tem alguma coisa que você fica esperando pra fazer? O cassininho. Brincadeira. <laughs> Por Uruguai agora, casamento <laughs> da Rascaeta, o Cassino é liberado. Ufa, vou ficar lá. Ufa. Vou ficar lá. Ufa. Cara, eu acho assim. Eu acho que tudo é o um equilíbrio, tá ligado? assim dá, dá pra tu fazer tudo, tá ligado? É claro que quando tem férias, exemplo, eu programo a hora do meu treino. Tipo assim, hoje eu ia vir pra cá, então, falei, ah, fui pro cena ontem. Pode treinar o que quiser. Cheguei em casa, era, tipo, meia-noite, assim, meia-noite e meia, assim, em casa. Aí já dormi. Aí dormi até mais tarde hoje. Falei assim, ah, mano, hoje eu vou, eu vou dormir. Os outros dias a academia tinha sido de manhã. Então, tipo assim, falei, ah, hoje, hoje não, hoje eu vou. Eu vou dormir até mais tarde. Então, assim, a programação fica melhor nas férias, tá ligado? Então, tipo, dormi até um pouquinho mais tarde, fui na academia à tarde, vim pra cá. Aí, tipo, agora eu vou pra Santos, por exemplo, a casa dos meus pais. Então, tipo. Tipo, assim, agora nós ia dar um rolê, pô? Pai. Não vou conseguir chegar hoje. <laughs> Brincadeira, Boa, papai. Não, não. Ou sim, né? É família, né? É, desculpa, pai. Você tá vendo aí? Não, mas faça nós ir passando no final de semana. Ô, oh, por é, favor, não. mano, eu vou, quero que vocês vão lá pro Guarujá, lá em casa, mano. Dia 17 estou de férias. Ué. 17 estaremos. Chaguinho. Nossa. estaremos lá. É e onde verdade. que vai ser a tardezinha? Estaremos, de estaremos vai ser? lá em Itaquera. Ah. Tu Você vai? vai? Eu vou, dia 17 eu tô lá com você. Vou, vou, vou. Não, tu vai com a tua namorada. Ué, mas eu não posso estar com você? Pode, claro. Caralho, mano. Que amigo é esse? Não, a gente é amigo pra todos é, os momentos. Amigo aceita Solteiro namorada. Solteiro namorando. Amigo aceita a namorada. Os meus amigos, a maioria é casado, mano. E velho, mano. Mas você. <laughs> Cara, eu faço muito amigo velho. Eu amo velho, mano. Tu gosta de velho pra caralho? Eu amo velho. Mano, Não, Mas, foi velho, não, velho, mas o velho da hora. Olha lá, o nosso velho o ali. O nosso ó. velho ali, ó. Juro pra tu, mano, meus amigos tem, tipo assim. Eu fico triste, <laughs> mano. É muito mais velho que ele, meus amigos. Ele não é velho, é que Eu brinco com eles, porque, tipo assim, eu fiz amizade com eles lá no Rio. Os caras são é muito velho. Eu vou falar bagulho pesado agora. Por favor. Os caras tá pertinho de morrer, mano. Se levantar a mão. Tá ligado? Tipo assim, eu fico triste, tipo assim, caralho, tô indo lá pra. Será que eu vou ver os caras de novo, mano? <laughs> tá ligado? Mas Que isso? É quantos anos? 80? É, é, é. É. É, é. é seus amigos amigos? Amigo? Chega lá em casa depois do jogo. Mentira, né? Não, mentira. calma aí. Você é. tem amigo de 80 anos que você troca o 80. Então, mentira? 60, 70, sim. É que eu não pode falar o nome dos caras, que os caras é, pô, o cara é pichadão na pista, mano. <laughs> os caras é pichada na pista. Ah, se Sabe, ô, o Gabigol só os cabeça branca. É isso aí, é isso aí, é isso aí, é isso aí. Porra, quando eu falar no Rio, você vai todos eles. Caralho, eu quero A conhecer... Rataria do Rio de Janeiro. <laughs> eu, eu quero conhecer, conhecer eles. Sim. A Rataria do Rio de Janeiro. Igual Nossa. aquela série que saiu agora. Eu quero conhecer esses idosos. Outra, chego em casa, a gente <laughs> tá lá, aí, tipo, eu gosto de coisa de velho. A gente vai lá, chega lá, tipo, às vezes abre um vinho. Ficou vinho tipo, Legião Urbana, tá ligado? <laughs> Puta, batendo tu não papo. não gosta? Lógico, Nossa, mas eu nunca que você falar isso. Tá vendo? Ele com os idosos ouvindo Legião Urbana. Legião mano. Urbana, te mata. E você que ele falou isso assim pra mim? <laughs> você não gosta? Como assim? Porra, mano, não gosto muito, mas mano. Mas você não é um amigo solteiro que fica tentando destruir nada, o relacionamento dos outros, Eu quero outro, é que né? os amigos namorem, mano. Por quê? Não vai mudar nada, mano. A gente vai sair igual. Vai beber igual. Vamos estar tá lá junto. Vai ser feliz igual. Tu vai estar tá, dia 17 sozinho? Vou estar tá sozinho, infelizmente. E você entendeu? Sozinho, infelizmente. Então tem um porquê que tá sozinho, né? É, porque eu, a... <laughs> a pessoa vai viajar e eu vou eu, mais Mas eu o telefone vou... dele ali. Mas não mostra na câmera. já é, Você acha que eu sou tonto? Ah, é. Eu sou virginiano, eu fico ligado. <laughs> Ai, não, virginiano. virginiano. você é mesmo. Qual é o teu signo? Câncer. Eu sou amoroso, safado. E fode gostoso. Honesto. Esse é o câncer. Todo e mundo tu? de câncer tá ligado. Eu concordo com ele que eu sou canceriano. Ah, agora eu entendi. <laughs> Meu irmão, de verdade, mano. Muito bom, Louco mano. pra conhecer seus amigos idosos. Ô, oh, vamos pra cá, por favor, mano. Os seus amigos idosos é do. Guadalho, não, no Rio. Eu... Os caras não pode viajar é sair lá do Rio. Os ah, caras são é muito, muito velhos, velho, mano. Velho. É, lógico. <laughs> O cara não sabe, tipo, usar o Waze, bagulho. É, né? Não sabe, mano. Bipar a passagem no negócio, sabe fazer <laughs> essas coisas. Os caras não sabem o é QR Code, mano. O <laughs> QR Code, né? eles nunca viram isso. Juro pra vocês. Espero vocês no Guarujá essa semana. Irmão, você tem meu número. Cara, quando vocês quiserem. Não, quando nós quisermos. É, com é. Vamos embora, vamos pra lá. No não, não, vou ficar lá essa semana, lá no Guarujá. Vou ficar lá no Guarujá essa semana. Quando vocês quiserem. Joga um buraco. Pokerzinho. Se você me ensinar, eu jogo o que você quiser. Pokerzinho? Vamos embora. Não apostando, não, né? A gente faz um showzinho lá em casa, tem uma. Sem apostar. Não, aí não tem graça. Tem karaokê? É tem karaokê você... lá? Karaokê. É, é você bom, é competitivo, lá. mas o, di... o seu dinheiro dá para competir. O nosso ainda não dá, ah, mano. Ah, valeu. Eu vi lá embaixo, os carros estão lá embaixo. Então, beleza. É do pessoal, eu Beleza, vendo, eu vi como é que ficou o tamanho. Eu fui no último. Ficou bacana. Ah, é? Você foi quando pode eu parar, só. Eu não, não vim aqui. Primeira vez. Parabéns. Curtiu? Você curtiu? Então melhor eu receber. Não, para de ser mentiroso. Melhor ainda que, porra, mano, vocês conseguiram o bagulho na pegada de vocês. Isso foi, que é foda. Foi, foi. Ninguém deu. Ninguém Sim, Não deu... somos herdeiros. Não, não somos, mas não, meu filho um será. Mas meu filho será. Meu filho será. meu filho vai ser um o... Goku na terra. Mas vai ser o Vegeta, que é igual Goku, só que filha da puta. <laughs> ah, mas eu queria o Vegeta, mano. Não, escolheu o Goku. É, foi mal. Você gostou de trocar ideia com a gente? Como sempre, mano. Ficou alguma coisa a dizer? Não. Apenas muito obrigado. Final do ano que vem. Já tá marcado, fechou. A gente tá programando aqui, só falo agora em dezembro do ano que vem. Aqui. Tem uma, aqui. Mais aqui. alguma coisa que você acha que vai fazer? Vai golear muito? Vai ganhar Não, o quê? Não, vai ser um ano foda, vai ser um ano foda do ano que vem. Espero voltar aqui que nem vocês, namorando, entendeu? De coração cheio, né? Cheio, tá ligado? É o que eu espero. Eu também espero que você venha igual a mim. Olha como ele tá, mano. Ele tá louco pra ir pra casa, mano. Eu tô louco pra você vir pra, pra casa aqui, ó. Tá bom? É isso, mano. Acho que a torcida do Corinthians agora... Ficou muito feliz aqui com o seu papel de estar tá representando ele trabalhou, bem, trabalhou, ele. trabalhou bem? Trabalhou, trabalhou. E os flamenguistas devem estar odiando ele também, é normal. Sim. Porra, mas aí cada um com um seu cara. Mas, mano, acho que peixe. todo mundo tem que pensar que o cara é tão foda que ele conseguiu fazer as duas Bonito, maiores torcidas Bonito. do Brasil pararem, pararem pra assistir isso aqui hoje, mano. De vamos verdade, ver, isso é verdade, velho. Vamos ver os próximos capítulos. É isso. Aguardem. Gente, de verdade, Gabi, de verdade. A gente ama, mano. Você é sensacional com a gente. Sem palavras. Um amigo maravilhoso. As melhores festas. Eu preciso falar disso. Ah, já foi festa do Neymar? Foda-se a festa do Neymar. O bagulho é festa do Gabigol, é Isso é. Jesus, é isso, muito mesmo. Obrigado, mano. Mais Ufa. uma vez. Próxima, próxima vez alguém foda. tem que gravar pra mim. Muito foda. Muito obrigado por tudo. Ano que vem, como eu falei, tô aqui. Sou fã. Não é de é sacanagem. Fã. Sou fã. E é isso aí. Vamos, poder, vamos tentar se encontrar mais, que vai ser. Vamos. Irmão, você bipar, nós aparece. Vai tá? ser mais da hora. Para de ser mentiroso. Dessa ah, vez lá. eu tô bebendo menos e eu vou lembrar do rolê. Você também, lembra? Tá? Não da próximo. Não, mas ele tá nesse... Mas eu chamo, eu convido, eu convido, eu convido. <laughs> é nóis, mano. Rapaziada, é deixa o like, se inscreva no canal, siga o Gabigol em todas as redes sociais. Tem a Gab também, é Gab Story? Isso aí, meu mano. É isso. Compre lá o livrinho do Gabigolzinho. Entendeu? Os filhotes, garanta Não, tudo. Não tem muito mais coisa lá na parada, tem muito mais coisa. Abre lá, veja o que te interessa e garanta. Eu juro que eu fiz o meu papel, mano. O que está ao meu alcance foi feito. fora o que eu vou dar agora. <laughs> Tamo junto, muito Deus Deus é fiel. É fiel. <laughs> Deus é fiel, Deus é fiel, irmão. Não esquece disso. Maravilhoso. Ó, Corinthians, esse aqui é o torcedor, tá? Gente, é, fica com Deus. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Mano, hoje saiu dois, cara. Dois Sim, episódios muito fodas. Se Santos. você não assistiu Fábio Santos antes, vai lá assistir e a semana tá completa. Deixa o seu like, se inscreve aí. Dignidade é, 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 é. Já, já. Já. É nóis. Tamo junto. Tamo caralho. <laughs> que foda. Uou,